Alô, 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 planeta Terra. Alô. Alô, começa agora mais um episódio do podcast Alociência. Eu sou o Arnone. A gente já vai falar assim os nomes? Geralmente é assim que a gente tem feito. Tá bom. Eu sou o Caramelo. Eu sou o Marx. E eu sou o Capua. É, como vocês podem perceber, a gente hoje está contando com a presença do Capua, o Daniel Capua, do Dragões de Garagem. Ele se dispôs a vir aqui conversar com a gente um pouco sobre ciência no esporte, como a ciência mudou o esporte. E aproveitar que a gente está numa época de Olimpíadas, o Brasil acabou de ser eliminado no futebol feminino, nossa, infelizmente. Tristeza. Mas tudo bem, ontem o Thiago Braz ganhou uma ótima medalha de ouro pra gente. A gente tirou a França 3 vezes. Mas é isso, então hoje a gente vai conversar um pouco de como a ciência mudou o esporte. Na teoria, a gente queria gravar esse episódio antes das Olimpíadas começarem, mas por questões de graduação, a gente está enrolando um pouco. Então, provavelmente você que vai estar ouvindo esse episódio, que vai ser lançado em dezembro, vai pensar, nossa, mas faz tempo que as meninas foram eliminadas no futebol. Em dezembro a gente já pode começar a falar então o que a gente acha que vai acontecer nos Jogos de Inverno. Aí o que a gente chutar certo, vocês deixam. Pode ser. A gente previu, né? Poder de previsão como se liga. Bom, então vamos falar um pouco sobre... Ah, antes de começar, vamos deixar claro aqui para quem nos ouve, tudo que a gente citar, todas as referências, tudo vai estar linkado aqui no nosso post, então se você, se a gente citar algum livro, algum artigo, alguma coisa e você se sentir interessado, pode ir na nossa postagem buscar a referência. E para começar também, a gente não vai abordar nesse episódio Paralimpíadas, que a gente pretende fazer um episódio mais para frente que aborde melhor isso. Bom, então como eu já falei, a gente está aqui com a presença do Daniel, mas acho que melhor do que eu tentar explicar quem é o Daniel, acho melhor ele se apresentar um pouquinho. Então, Daniel, por favor. Pois é, eu sou, como você já disse, integrante do Dragões de Garagem. Eu tenho coordenado a edição, que é um trabalho bastante árduo, né, para os podcasts, como vocês devem ter percebido nos últimos episódios. Né, ultimamente está tudo andando muito bem e tal. Além disso, eu sou formado aqui na USP também, né? Não sei, o pessoal do podcast sabe que vocês gravam no Instituto de Biologia? Uhum. Pessoal, a gente grava no Instituto de Biologia da USP. Quem quiser fazer ataque terrorista, você pode dar um chá, por favor, chocolates para a sala 3. Então, também sou formado aqui na USP, então, na Educação Física, né? Na Escola de Educação Física e Esporte. Fiz o estágio no Laboratório de Biomecânica durante muito tempo. Aprendi um monte de coisa, gostei de ciência, conheci o Dragões de Garagem e aí fui entrando aos pouquinhos no mundo de podcast. Hoje em dia eu trabalho como personal trainer em São Paulo e faço o trabalho de divulgação científica com o Dragões. Muito bom, então temos uma pessoa mais do que gabaritada para conversar com a gente sobre esporte. E, bom, quando a gente teve a ideia de gravar esse episódio, a gente queria falar um pouco sobre como a ciência, né, mudou o esporte ao longo do tempo. E aí, por causa das Olimpíadas, anteontem, essa semana eu estava vendo e saiu um vídeo, um GIF que tem comparado, né? Principalmente acho que foi no salto em cavalo, que é um GIF que mostra como que é o salto em cavalo era há 50 anos atrás e como é hoje, assim. Isso me chamou bastante atenção. E aí, pensando em, no que falar nesse episódio, eu comecei a buscar recordes, assim. Então, eu peguei alguns recordes em algumas modalidades, em alguns esportes que eu acho muito legais. E acho que eu podia começar só falando um pouco desses recordes pra gente ter uma noção de evolução de performance, né? Vou catar aqui, por exemplo, vou começar com o salto em altura. O salto em altura, em 1912, o recorde do George Orini, não sei se assim se pronuncia, era de 2 metros. E aí, em 1993, o Javier Sotomayor, o cubano, fez esse recorde ir para 2,45. A gente pode catar também a prova dos 100 metros, que é o que o Bolt acabou de se tornar tricampeão. Em 1968, o recorde era 9,95. Em 2009, o Bolt fez 9,58. E o recorde feminino atualmente é em 10,49. E aí podemos pegar na piscina também. Esse foi um dos que me chamou mais atenção, assim. Os 100 metros livre na piscina. Em 1905, o recorde era de 1 minuto e 5. E atualmente, o recorde do César Cielo, de 2009, é de 46 segundos e 91 centésimos. Aí, no feminino, o recorde era 1,35, 1908, e hoje é de 52 centímetros.
Centímetros. 52 segundos, desculpa. E aí, pra terminar, falar só um pouco do salto com vara, que por sinal foi a nossa medalha de ouro ontem. E foi o que me chamou mais atenção, assim, porque em 1896 o recorde era 3,30 e hoje o recorde é 6,14. É, outdoor, no caso, né? Porque indoor é 6,16, a gente viu, né? Isso. Do francês. E a... Foi embora ontem. Que foi embora ontem. Triste. E o recorde feminino é da Yelena Zimbaeva, que é 5,05 metros. Bom, por que eu falei todos esses recordes, né? Só pra gente ter um pouco de ideia de como, em, pra mim, num espaço muito curto de tempo, às vezes 50 anos, 40 anos, a gente conseguiu bater muitos recordes. E de onde vem essa quebra de recordes, né? Acho que a gente pode conversar um pouco, porque esses recordes, eles, na minha opinião, eles vêm de diversos fatores, né? Tanto de alimentação, que mudou, fisiologia, o estudo da fisiologia aumentou, a biomecânica melhorou, equipamentos. Então, acho que a gente pode ir pegando cada um desses e discutindo um pouco melhor. Alguém quer começar a falar de alguma coisa? Tá, é interessante ver esses recordes, mas tem um certo viés em alguns desses vídeos, né? Quando você olha, por exemplo, o salto sobre, tá, sobre a mesa, né? Hoje em dia a gente chama de mesa de salto. É, aquilo ali, a grande melhora, né, que existiu, foi realmente em cima de equipamento. É, se você olhar o que, que era o negócio antigo, é o cavalo. O cara só tinha um cavalo que tinha alça para fazer um negócio e um que não tinha alça, né? E aí o que não tinha alça, o pessoal pulava por cima, se chegasse vivo do outro lado, estava muito bem. Né? Hoje em dia você tem a mesa, né, que ela tem uma curvatura toda para o atleta, no máximo, assim, errar, mas cair ali em cima mesmo, né? Ele não vai se enfiar na quina que antes existia. E, ao mesmo tempo, existe uma mola antes, que você pode ajustar qual você quer mais, qual você prefere, se é a mola mais dura ou a mola mais mole. E o próprio, a própria mesa agora também tem uma mola, né? Então, com esse impulso todo aí, se você coordenar bem o seu movimento, você consegue saltar muito mais alto. E daí em diante, você consegue fazer manobras, né? Fazer giro, fazer tudo mais. É, existe um bocado de, né, outros fatores aí que a gente pode até discutir mais adiante. Mas esses vídeos, principalmente da ginástica, eu acho que são, assim, um baita de um chute. Assim, o cara olha aqui e fala, nossa, realmente mudou muito, né? Você pensar só no equipamento que tem na frente do sujeito, isso já explica metade da mudança de desempenho. Não é a mesma coisa com as outras provas que você citou, né? Uhum. A corrida de 100 metros, por exemplo, né, não tem nada a não ser o cara correndo ali, né? O sapato dele melhorou. É, de repente o tênis, né? Acho que, sei lá, o atrito, deve ter sim, alguma... Teve um grande fator de mudança de equipamento ali, né? E são a saída de bloco. Né? Aqueles blocos que são um negócio de metal que você bota atrás do atleta e aí ele apoia os pés antes de sair. Antigamente usava-se o sapato, acho que até sem prego. E aí você, obviamente, escorregava, você era para sair muito rápido. Depois colocaram um prego na sapatilha. Aí você prendia o negócio no chão, acelerava e conseguia sair mais ou menos bem, né? Mas mesmo assim, você ia, assim que saísse o prego do chão, você ia acabar escorregando o pé para trás. E aí o que, que os caras faziam, muito malandramente? A pista era de pó de carvão. Então eles enfiavam a ponta do pé e cavucavam na pista. Né? Uhum. Só que aí o primeiro fez isso, cavucou a pista e correu. Na sequência ali, o próximo já viu e falou, opa, vou cavucar também. Assim que tinha 10 buracos, né, ou 20 buracos na pista, todo mundo passava por aquele trecho olhando para o chão. Porque se fosse a prova de 100, tudo bem, mas a prova de 400, as provas maiores, você não pode dar uma volta em cima daquele negócio e torcer o tornozelo. O que, que você faz na próxima prova? Né? Tem muita prova de equipe. Então os caras falaram, ó, por segurança do atleta, vamos fazer a saída de bloco e vai ser obrigatório para todos os atletas. Então, hoje em dia existe isso, assim. Foi a maior mudança que teve. Não sei se nessa época que você citou o primeiro recorde, já tinha saída de bloco. Mas se tinha... Eu acho que tinha, porque quando eu fui na gloriosa Wikipedia buscar o recorde dos 100 metros, eles dividem o recorde dos 100 metros antes e depois, acho que de 1968, se eu não me engano. E acho que tem a ver por causa... Não sei se era por causa da saída, mas eles dividem em dois momentos o... Possivelmente já se usava, então. Aí sim a gente passa para fatores fisiológicos e de treinamento que vão influenciar esse tipo de coisa. Uhum. Você tinha citado outras coisas interessantes também. O que mais? Tinha natação? Salto em altura, que também mudou a mecânica. Salto em altura também muda equipamento. É, salto em altura, antes você saltava e caía na areia, assim. Quando não tinha aquele colchãozão. Então, você saltava... Primeiro que os caras não saltavam de costas, né? Era outra coisa. Saltavam meio de lado ou davam uma voadora e passavam. Então, aí...
Isso acho que bem antes desse recorde até que você falou. E era areia. Era um caixão de areia ali do outro lado. Você saltava do jeito que você ia e caía na caixa de areia. É, uma coisa que a gente tava até discutindo com o Caramelo antes do episódio aqui. A gente tava vendo um vídeo do salto com vara antigo. E acho que tem muito a ver com o que o Daniel tava falando agora da melhora de equipamento, né? Porque antigamente as varas eram de bambu e o atleta não tinha nenhum tipo de colchonete do outro lado, nem nada. Ele pegava, corria com o bambu, colocava o bambu, passava por cima da vara, da marcação, e caía de 3,75 m no chão, em cima da própria perna. Aí ontem a gente viu a medalha do Thiago, por exemplo. Ele vem, a vara hoje é de fibra de carbono, na hora que ele joga, ele vai muito mais alto, ele vai a 6 metros, né? Mas tem todo um colchonete, tem todo um equipamento ali que... Esperando o cara cair no chão. Que ajuda também em ele poder cada vez pular mais alto, né? Imagina só se fosse mesmo com a caixa de areia só, né? Que já era alguma coisa para segurar o sujeito, né? E o pessoal do time atlético de Santos? O que que tem? É. Só eu sei que a areia de Santos é dura pra caralho, na praia. Nossa, você caía direto no concreto ali. Mas é bem isso, né? Quando eu fiquei pensando o que eu podia listar que melhora a performance, né? Aí pensei em equipamentos, e aí acho que biomecânica também é uma coisa muito legal, né? Porque como a gente estava falando, você pode falar melhor do que eu sobre isso, o salto em altura, né? Que antigamente eles pulavam de frente, né? Ou de lado. Do jeito que desce. Não tem regra dizendo como saltar. Aí acho que desde que você não fuja da regra ali, você pode fazer o que você quiser. Aconteceu bastante isso também no lançamento de peso. Mas daqui a pouco comento. Aí parece que teve um atleta que percebeu que ele dando um chute e se jogando de costas era muito melhor. E aí todos começaram a fazer isso. Então é um outro exemplo de como a ciência pode melhorar. Porque não sei se agora eu vou estar me atropelando um pouco falando sobre isso. Mas a gente pode falar um pouco também de preparação específica para cada modalidade, né? Mas acho que eu estaria me atropelando um pouco. Depende, se a gente for caso a caso assim, falar de atletismo, disso, daquilo. Senão, se a gente for entrar em performance, é o momento. Né, para falar sobre como melhorar a performance do atleta, do ponto de vista de capacidades. Né? Primeiro, vem questão técnica. Né? Pode ser. Como você falou do cara saltando com vara, né? Ou saltando sem a vara principalmente, né? Que ele se jogava de frente, de lado, né? Não é uma coisa que existia desde o começo, correr em círculo para aproveitar a força centrífuga. Né? Uhum. Quando você começa a correr em círculo, né? Fazer aquele meio círculo, e pular em cima do negócio, você praticamente joga toda a sua força, sua capacidade de fazer um salto para frente. E o que você correu antes já está te jogando para o lado, aí você passa da vara por isso. Uhum. Né? Então é uma estratégia interessante. Né? Não tem nada a ver com biomecânica nem nada, né? Tem a ver basicamente com física nesse caso. Mas você começa a focar o seu treino. Olha, agora eu posso ter um treino para um salto. Né, aqui direcionado para frente, ele vai ser convertido num salto lateral, só que o cara ainda assim tem que saltar na hora certa, e ainda assim ele arranjou um problema a mais, que é saber correr muito bem, porque antes eu só mandava ele pular, ele chegava correndo lá e tal, ele tinha que pular de frente, agora ele tem que pular de frente para sair de lado, ele tem que fazer um jeitinho com as costas, ele tem que ter uma flexibilidade. Então antes meu treino, que era só um treino de pura força e potência, né, que o cara pulava para frente, agora ele vai ter que incluir uma característica técnica de timing para o salto, para ele saber qual é a perna favorita dele para sair antes. Então, vai dar passo esquerdo, direito, direito, saltou. Meu direito é sempre o melhor. Então, na hora da técnica, né, na hora de chegar lá, ele conta os passos e faz isso, ou ele vai ter um problema, né, de sair com a perna errada e perder impulso. Né? Idealmente, ele sairia com as duas pernas, seria melhor, porque ele tem mais força nas duas pernas juntos que em uma só, obviamente. E entra a característica de flexibilidade. Para você saltar em altura no termo antigo, você não precisa de tanta flexibilidade. A não ser que você fosse fazer como na barreira, né? Que a barreira é baixa, e aí você joga a perna por cima, praticamente, né? Juntando a perna na frente. Só que para saltar assim, você teria que ser extremamente forte no salto em altura. Né? Imagina, você pular de frente, levantar as duas pernas e passar ainda assim por cima, sabe? Só fazer tipo uma ginástica, assim, né? O carpado na ginástica. Isso seria praticamente impossível, né? Enquanto que quando você vai se jogar de costas, você consegue meio que pegar o ponto máximo, né? Que é o ponto que está a vara, e sempre tirar o corpo dele. Embora a maior parte do corpo esteja para baixo da vara, né? A parte que precisa está ali em cima, e aí você passa. Uhum. Né? Então, componente técnico. Você passa a ter que treinar, então, corrida, flexibilidade para fazer isso, né? E o próprio salto que você já treinava. Então, em termos de capacidade, o cara tem mais preocupações do que antes. E isso acontece em várias modalidades. Eu faço, né, treino de salto em altura. Eu faço atletismo. Eu brinco, né, de atletismo.
E aí é bem isso mesmo. O treino é basicamente aprender a correr. Então você faz a passada bonita com corpo alto, corpo leve, corre, aí depois você corre em círculo. Então você fica dando umas voltinhas em círculo de uns raios de, sei lá, 5 metros assim, só pra pegar essa corrida em curva com o corpo meio tombado. E o salto mesmo em si são poucos exercícios, né? Você salta, fica treinando pliométrico, então você fica saltando e tal, mas em geral é bem isso. Tem várias fases, então tá bem mais... Tem cada treino específico pra cada fase, então... Treinar específico pra corrida, aí tem treino específico para os últimos 5 passos, aí treino específico pra os 3 últimos passos, que você muda um pouco a frequência do seu passo pra você pegar mais impulso. Então é complicado. É o que eu digo. É interessante isso, a gente chama na educação física de método Parks, que é você decompor um movimento e treinar as partes, porque teoricamente, se você for muito bom nas partes, você é muito bom de fazer o movimento inteiro. O que na prática não se realiza exatamente assim. Você tem que começar a fazer combinações. Então, uma hora você vai correr, uma hora você vai correr em círculo, uma hora você vai saltar. Uma hora você vai correr em círculo e saltar abaixo, assim, com uma dificuldade muito menor do que o que você precisaria. Depois você vai fazer só a transição de corrida para corrida em círculo. Você vai começar a juntar as coisas o máximo possível, até que uma hora você faz a coisa inteira e vai lá. O outro método é o método do todo. Você fala assim, a tarefa é pular aquele negócio, e o cara vai e faz como quiser, que é basicamente o que as Olimpíadas faziam antigamente. Né? Você, ó, pega esse peso aqui de 4 quilos e joga na grama o mais longe possível. Isso é o lançamento de peso, né? Tinha o de martelo, de disco também, mas o de peso é mais legal porque, né, é uma bolinha de boliche ali, né? Não, a bolinha de boliche é muito mais leve, mas, né, você joga ela pra frente e o cara dava o jeito que queria. Né? E isso leva para as duas técnicas que a gente conhece hoje em dia, que foi também uma evolução técnica do esporte. O cara pegou, jogava aquele negócio com toda a força, tipo um lançamento de beisebol. Imagina a facilidade de fazer isso, né? Aí depois veio um sujeito, que era o Baryshnikov, será que ele era russo? E ele inventou de fazer um giro antes. Ele falou, putz, se eu agrupar aqui atrás, na hora que eu for sair, eu girar uma perna e girar a outra, e tiver com a bolinha perto de mim, eu não me desequilibro. Então ele deixava a bolinha bem no ombro, como já era típico, fazia um giro, fazia o outro, e aí no final ele esticava e jogava a bolinha, né, antes de tirar o pé do chão. É importante, né, porque se você tira o pé do chão e empurra alguma coisa para frente, a coisa te empurra de volta para trás. Então esse último impulso dele, ele jogava todo o peso, né, a força da perna com o peso para empurrar e jogar o mais longe possível. E aí a gente vê essa jogada até hoje. A outra técnica é do O'Brien, que se eu não me engano era americano, né? E também não sei se veio exatamente depois dele ou se veio antes. Mas ele fazia um coice para trás. Você pega a bolinha, bota no pescoço, junta num canto, né? E aí faz um coice para trás com a perna e aproveitando a energia que a perna jogou para frente, aí sim você joga o peso para essa perna que esticou atrás, estica a perna que estava até agora encolhida e nesse movimento você coordena com jogar a bolinha para frente. E isso jogava a bolinha muito mais longe. Até hoje tem atleta que se dá melhor com uma, melhor com a outra, então a gente vê as duas no lançamento de peso. Mas os caras tiveram que inventar. Porque falaram para eles, ó, vocês têm esse tanto aqui para correr, né? Que era 2 metros, não é um circulozinho de nada, e jogar a bola para frente. E aí um deles falou, ó, se eu posso usar esses 2 metros, eu vou usar como eu quiser. Então vou inventar de girar, vou inventar de fazer. Eu vou para trás antes de ir para frente, né? Ninguém tinha pensado que podia fazer isso, né? Você tem só um limite. Daqui você não pode passar. Se você jogar depois daqui, punição. Aí não valeu o seu recorde, não valeu nada. Então, evoluções puramente técnicas, né? Capacidade de força e tudo mais, meio que igual. O que muda talvez seja que se você pegasse o cara de antigamente, que joga tipo uma bola de beisebol, aquele negócio, ele treinava braço pra caramba e achava que ia jogar a bola longe. E aí você pega um cara usando uma dessas duas técnicas, ele vai treinar muito a perna. Porque ele joga todo o peso, né, para a perna e aproveita muito mais a força que ele tem no corpo inteiro. Né? Parte do, né, da força é o braço ainda, mas ele consegue usar a musculatura muito maior ainda, que a da perna, para aproveitar e fazer impulso. Nossa. Não, é legal que uma parte é pura física e os caras, pelo jeito que você falou, aparentemente eles foram indo pelo empirismo. Teste, é isso? Sim, os atletas inventaram foram esse tipo de coisa. Testando e viu o que rolou melhor. E aí acho que casando isso com pesquisa, o cara falou, ah, pra isso eu vou malhar a perna, sei lá. É, e uma coisa que é muito, muito legal, eu tava vendo a prova de levantamento de peso esses dias. E quando você vai pensar que você vai levantar um peso, intuitivamente a primeira coisa que você fala, velho, o cara tem que ser muito forte no bíceps, nos braços. E eu tava vendo, a perna deles é muito musculosa, porque na hora que você coloca o peso no peito, ele usa muito a perna pra jogar o peso pra cima, né? Então, assim,
quando eu penso em levantar o peso, você sempre pensa em puxar pelo braço. É. E aí é o que ele estava falando, você tem que compor um movimento, tem que usar, por exemplo, vai, vamos malhar a perna. Você queria antes arremessar a bolinha longe, tá, treinava o braço? Não, vamos ver que a perna ajuda bastante, é um movimento de tronco. A cinética do movimento ajuda bastante em jogar. Então é muito louco isso, né? De ficar pensando. Isso é um grande perigo, um dos grandes perigos do empirismo. Quando se fala de exercício físico, tem um sujeito, não lembro o primeiro nome dele, mas é Delavie. Ele tem um manual ilustrado de movimentos da musculação. Eu não lembro nem se é o nome é esse, guia ilustrado de movimentos, uma coisa assim. E tem lá todos os exercícios que você já viu em academia do mundo. Então tem um cara fazendo supino, aí tá lá pintado o peitoral de vermelho, né? Falando, essa área ativa muito e tal, né? O agachamento com o pé pra dentro, com o pé pra fora, né? Falando, oh, assim você pega mais essa perna, essa parte da perna e tal coisa. 90% errado. Porque o cara era malhador, né? Tipo, fisiculturista, desenhista e aprendeu anatomia, desenhava perfeitamente bem, fez o trabalho dele para tentar divulgar e falar, não, vou fazer um negócio aqui para as pessoas saberem treinar direito. Só que ele ia lá e pegava um supino, você empurra, né, com os dois braços para frente, a barra, né, deitado, esse é o supino tradicional, e aí isso vai usar o peitoral, óbvio. Logo, vai cansar o peitoral, fazia 20, 50 repetições aqui, fala, pô, aqui cansa, então aqui cansa muito, vou pintar de vermelho. Né? Ao mesmo tempo, sei lá, minha perna não cansou nada, então eu vou deixar em branco esse movimento. Só que aí você pega esse sujeito e bota um eletrodo nele, a gente faz isso na biomecânica, uma das técnicas da biomecânica é a eletromiografia, que é exatamente o contrário do coração, né? Quando você vai no cardiologista, você faz um eletrocardiograma, você bota 7 pontos de eletrodo em volta do coração e isso vai filtrar o ruído, porque conforme você se mexe fazendo o teste cardíaco, os músculos em volta do coração, né, inclusive o peitoral, o músculo do abdômen e tudo mais, eles vão se mexer junto. E eles geram sinal elétrico e isso atrapalha. Então, se você pegar 7 pontos, você consegue com essa distribuição falar, ó, se aqui deu sinal e aqui não deu, isso daqui não é o coração. Mas se esse deu aqui e deu ali, é o coração. E aí você consegue aquele teste com a linha muito perfeita que a gente vê sempre, né, e que tem até pontos específicos, né? Se você pega a eletromiografia, é exatamente o contrário. A gente quer ver o que aquele outro músculo fez e não o coração. Então, você bota próximo do ventre do músculo, que é geralmente onde tem a inervação chegando, né, o eletrodo, e pede para o cara contrair. Se ele contrair ali, vai ter sinal elétrico. Se você não colocou o negócio, né, um de cada lado do nervo, porque aí anula, né, um positivo e um negativo, se ficou tudo no lugar certo, ele vai dar sinal e falar, ó, esse músculo, quando você fez isso, deu sinal de vida. E aí você tem um tratamento matemático em cima para ver se isso foi muito pouco ou mais ou menos sinal. Que é basicamente, trava o seu movimento e fala, ó, faz toda a força do mundo, você faz. Digamos que deu o valor 100, que a gente vai chamar de 100%, coincidentemente. Depois você vai lá e faz um supino desse. Aí você faz a força, o mesmo músculo, e vai lá e dá 70. Então a gente fala, ó, esse movimento vai ativar cerca de 70% dessa musculatura específica. No caso do supino, a gente ativa 70%, 75% de peitoral, de deltóide anterior, que fica na frente do ombro, e do tríceps, que fica atrás do braço, né? É, que liga o ombro até o cotovelo. Então, se você pega, por exemplo, um sujeito que fez supino, lendo o manual do Delavie, ele vai falar, putz, hoje treinei braço, hein? Muito bom. É, treinei peitoral hoje, excelente. Vou voltar daqui a 2 dias, na quarta-feira, fazer um treino diferente. Aí ele vai lá e faz tríceps na corda. Exato. Aí falou, pô, agora eu treinei bastante tríceps e ombro e tal. Eu vou pegar uma outra coisa aqui que não usa nenhum dos dois. Ele pega um exercício que por acaso o cara não pintou porque não é intuitivo, mas que usa tríceps também. Né? Ele treinou na segunda, na quarta e na sexta. Ele não deixa o músculo descansar. Se ele treinou pesado mesmo todo dia, ele não vai ter evolução de desempenho. É bem capaz, na verdade, dele só perder desempenho. Porque conforme você vai levantando o mesmo peso para aquele músculo, ele vai cansando, você perde desempenho. Ou seja, você começou fazendo 10 numa boa, na terceira série você já está morrendo para levantar aquele negócio. Às vezes você não chega no 10, você faz 9, 8 e morreu, né? É, se você der o tempo de descanso adequado, você perde desempenho, ok. Parou de treinar, começa a recuperar. O corpo não sabe onde é o seu estável. Então ele vai falar, ó, vamos passar um pouquinho, porque é melhor garantir, né? E aí passou um pouquinho, colocou um pouquinho mais de músculo, daqui a pouco ele vai perceber que você tem mais músculo ali, tem mais proteína, e isso é custo energético para o organismo, então você precisa tirar aquele negócio. Ele volta para a base e aí você tem essa regulagem. Se você treinou, perdeu desempenho, ganhou um pouquinho a mais e não esperar ele voltar para o básico e treinar de novo, você vai perder de novo. Perde 3, ganha 4, perde 3, ganha 4, isso leva a ganho de força e adaptação positiva.
Se você perde desempenho e antes de começar a recuperar, na quarta-feira lá, logo depois da segunda de treinar tríceps, treina de novo, ou você vai ficar na mesma, ou você vai perder desempenho. Você perde 3, recupera 2, perde 3 de novo e assim vai indo. Então, para fins de treinamento, é muito importante saber que músculo faz o que em qual momento. Uhum. Eu tô pensando quantas séries de academia eu já peguei que estavam erradas agora. E o cara falou, não, treina isso aqui. Eu fiquei pensando que de fato treinar peitoral vai mexer o tríceps, porque você sai minimamente doído e no dia seguinte você tá lá fazendo braço. E no fim das contas, então, eu devo estar no menos 3 pra você. Menos 3 pra você. É, dá pra conseguir. O que explica muita coisa. Meu desempenho. Depois que eu saio lá, caiu nesse intervalo. Mas uma coisa que o Daniel chamou atenção é, desses testes assim, como a gente consegue mapear movimento. Eu gosto bastante de futebol, eu tava acompanhando preparação de atletas e tal, e é muito louco porque hoje em dia tem todo um tapetinho, tem todo um negócio que você consegue ver a pisada do jogador, consegue ver se a pisada dele é tal, Y, X. Tapetinho é mentira, desculpa estragar. Opa, continua. Foi bom então. Desculpa aí. Eu ia usar o tapetinho pra chegar na parte da natação. É. Que eu espero que seja certo. Que hoje eles conseguem ter... O que era o tapete, então? Não entendi. O tapetinho era tipo... Era pra ver se o cara pisa certo ou não. É, ver onde que é a passada, a pisada do jogador, ver se, tipo, isso atrapalha o joelho, não sei, o Daniel pode ficar melhor. Eu sei que agora é uma farsa isso, não quero mais. Mas aí é um sensor de pressão. É um sensor de pressão, ele funciona, né? Pra você ver onde o cara tem mais pressão no pé. Ele é uma balança. É, não é uma balança, ele é realmente um sensor de pressão. Você tem vários pequenos detectores, né? Que vão gerar um valor ali que diz quanto de força tem em cada momento, né, em cada espacinho. E quanto mais ele tiver, mais preciso. Quanto menos, menos preciso. Só que se usa muito isso para dizer se o cara é pronador ou supinador. E não à toa sempre dá supinador. Porque o nosso movimento normal do pé é bater o calcanhar, girar a parte de fora do pé e aí apoiar os dedos, né, até chegar no dedão a pressão e você dá o passo no final. É, antigamente se fazia isso com um borrão no chão. Você pegava tinta, pisava em cima, pisava numa folha, né, e aí o médico ia lá com aquela medida estática avaliar o seu movimento, que já é uma coisa muito estranha. Ele falava, ah não, seu pé tem um arco assim assado porque você é pronador. Bote um sapato para pronador, né? E o de pressão é uma coisa mais tecnológica para a mesma coisa. Ele serve para um monte de coisa legal, tipo, para você ver pisada de diabético, que não pode ter pressão no dedo porque senão ele vai ter aquele dedo amputado mais para frente, porque é necrose e tudo mais. Excelente, para fazer esse tipo de avaliação, para fazer vários estudos interessantes de pressão plantar é ótimo. Para ver se é pronador ou supinador, o melhor que você faz é botar duas bolinhas no calcanhar, duas bolinhas no tendão do calcânio, olhar por trás para uma máquina que filme pelo menos 120 frames por segundo, e aí você consegue ver movimentação. E mais que isso, seria bom ter um acompanhamento de uma segunda câmera, porque o movimento de pronação é 3D. Né? Só se ele vira para dentro ou para fora, é um bom indicativo. Mas não quer dizer que é 100% de certeza que você vai achar casos mais nebulosos assim. Né? Então... Pro cara que geralmente do futebol, ele vai falar, não, você tem que pegar o patrocínio da Nike, da Adidas, não sei quem, e aí você vai usar um sapato específico para tal coisa, né? E aí, infelizmente, para esse uso é bem mentira, assim, e o pior é que o pessoal que tá lá acredita que funciona. Eu acreditava. Mas aí, chegando agora no que eu queria chegar, eu tava vendo um tempo atrás uma reportagem sobre natação, e é absurdo o quanto eles têm controle sobre o movimento total do corpo do atleta, né? E assim, quando você pensa num esporte onde milésimos, décimos de segundos mudam, definem ouro, que nem você catar a prova dos 100 metros do Bolt, assim, centésimos definem, qualquer movimento, qualquer mudança de movimento, ou qualquer melhora, ou você saber como você está se movimentando, ajuda. E aí eu estava vendo, eles estavam... Uma reportagem que falou sobre quebra de recordes nessa Olimpíada do Rio em natação, que não quebraram tantos recordes, pelo que eu estava vendo, mas que a biomecânica, os movimentos estavam melhores, assim, porque estava tendo uma nadadora americana agora, cujo nome esqueci, que está ganhando bastante, assim, ela destruiu um recorde mundial aí, e eles estavam estudando todo o movimento dela. E aí é muito louco, porque eles têm uma tela que filma exatamente ela e mostra todo o movimento, quanto tempo ela demora para tirar o braço esquerdo da água, para o braço de entrar de novo, como que ela puxa, quanto que ela arrasta e quanto que é a temperatura do músculo dela no momento que ela está fazendo isso. Então, acho que os dados que os preparadores têm hoje para os atletas é uma coisa muito absurda, assim. Acho que não sei se é até necessário tanta coisa, não sei. Porque é absurdo, você tem
Hoje, no futebol, por exemplo, você vê quanto que o cara correu, onde ele correu, qual a parte do campo que ele mais esteve, que entra um pouco na parte de estatística, né? Não sei se... Sim, tem a parte tática toda que tem muita gente trabalhando em cima disso. O problema é que você acaba tendo, às vezes, muitos dados que são irrelevantes. Por exemplo, um dado clássico que apareceu logo no começo, quando as pessoas começaram a fazer esse negócio de coaching para times, né, inteiros. Ok, quem que é o jogador que tem o melhor deslocamento, né? Aí você vê, o cara correu 1 km, 2, 8, né? E aí, pô, os caras têm que correr, têm que ter um treino melhor, né? Quem é o cara que menos se deslocou? Ah, aquele ali. Pô, sempre aquele ali. Então vamos mandar ele correr mais, né? Porque todo mundo tem que correr bem para conseguir chegar na bola, conseguir fazer as coisas certas, né? Em algum momento alguém percebeu que aquele cara é o goleiro. E o goleiro não precisa correr, né? Ele precisa ter deslocamento, salto, blá, blá. O treino dele é outro, né? Ele tem que saltar muito mais do que correr bem. Então é interessante, ok, você descobre uma coisa dessa. Só que aí você vê medidas como quem foi o cara mais veloz. Aí você, pô, tal cara é o mais veloz que tem. O que você fazer? Botar ele na ponta? Isso vai adiantar tanto, né? Existe um certo limite para esse tipo de coisa versus a intervenção, né? Tem coisas ótimas de se fazer, né? Se você descobrir não o número do deslocamento, mas a área de deslocamento médio dos jogadores, você sabe quem que é um cara que joga bem na esquerda ou na direita. Certos, né? De chutes ao gol que o cara deu de direita ou de esquerda, você vai botar ele num canto ou no outro, né? Então aí você faz um ajuste tático, né? O técnico vai fazer um ajuste tático que resolve. No caso do goleiro lá, a gente tem um ajuste que quem vai fazer é o preparador físico. Falar, ó, você vai treinar pliometria, vai treinar força da perna, basicamente, mas não focado em chute, né? Enquanto que o cara que realmente vai correr durante, em volta da bola, ele vai ter que fazer um treino de resistência. Então, para ele, vale a pena fazer 5K de vez em quando, né? Uma corrida de longa distância e se preparando como um corredor, ao mesmo tempo que ele faz uma preparação com chute. Ele precisa correr e aguentar. É o negócio do boxeador. Se você é muito bom de dar porrada forte, mas não tem resistência nenhuma, é melhor você ganhar no primeiro round, porque lá pro terceiro, quarto, você deve estar perdendo. Tem uma hora que você só levanta a mão e desiste. O cara tem que ter as duas coisas, ser muito forte e muito resistente. O cara do futebol também, ele tem que correr o tempo todo. Então, se ele não tiver essa resistência aqui, vai chegar uma hora lá que, ó, ou você fez gol suficiente, né? Ou você deu de 7-1 para acabar e não tem mais retorno nenhum, ou você não vai conseguir garantir o final, segundo tempo, prorrogação, se tiver. Todo dia um 7-1 diferente. Mas eu pensei nisso porque... Não sei se vocês já assistiram aquele filme chamado Moneyball, O Homem que Mudou o Jogo. Não. É um filme com Brad Pitt e retrata um... Eu também não assisti, mas meu pai já assistiu e me contou que é muito bom. Mas basicamente retrata o seguinte, era um time de beisebol e aí o Brad Pitt era o treinador ou o gerente, alguma coisa, e ele contrata um, acho que economista, para ajudar no time. E o economista, ele tem muita parte de estatísticas, então ele sabe, tipo, quais são os jogadores que têm melhor, que são melhores rebatedores, que correm mais, enfim, ele faz todo um trabalho estatístico e ele começa a contratar jogadores que são subvalorizados. E aí eu não vou dar spoiler do filme, mas enfim. Ele mudou o jogo. Ele mudou o jogo, foi o homem que mudou o jogo. E aí depois eu fiquei pensando, depois que eu vi esse filme, e assim, qualquer pessoa que minimamente já assistiu algum esporte, tipicamente americano, que o americano gosta, sabe o quanto eles são fascinados por estatística. Eu sempre acompanhei basquete, e lá na NBA é ridículo, assim. Às vezes você tem um jogo e eles colocam uma estatística que só eles conseguem. Tipo, ah, o Klay Thompson hoje fez 4 bolas de 3. Ninguém fazia 4 bolas de 3 no verão na Filadélfia desde 1912. Então, eles têm muita estatística. Eles têm, ah, quantos arremessos de quadra, arremessos de 3, arremessos de 2... Bloqueios na temporada regular, bloqueios na... Então, os americanos, eles gostam muito de trabalhar com estatística. Eles têm isso também há muito tempo, que é mais importante. Você tem um database assim preciso, né? E de longa data, porque você tem comparações. Você pode fazer um comentário na TV de falar, ah, o primeiro negócio, não sei o quê, né? Mas também pode falar, olha, nas últimas décadas, tal jogada tem saído mais. Isso acontece muito em luta, né? Minha colega Bianca Miarca, que hoje em dia é professora, mas ela ganhou medalha no remo e ela treinava judô aqui na EFE, né? E fez, inclusive, com o professor de judô o mestrado dela, que foi relativo a isso. Ela teve, né? A ideia era analisar o movimento de judocas para distinguir características que levam um faixa preta a ter, né, mais vitórias, a ser melhor lutador do que um cara iniciante. E para isso ela teve que, né, no processo, eu não sei se era no mestrado ou doutorado agora, porque como teve coisa no meio, deve ser doutorado.
ela teve que, no processo da coisa, desenvolver um software que contabilizava os movimentos. Então, ao invés de ficar assistindo o vídeo da luta, né, do faixa preta, e falando, ah, ele fez uma saída X para a direita, né, ou uma saída X para a esquerda, né, ou ele tentou agarrar e não deu certo, a coisa, ela tinha um software que ela só ia digitando os atalhos, né, ou achando rapidamente ali e pausando a cena, e classificava já nas categorias que ela queria. Então, o cara fez o negócio, ah, para a esquerda, tal golpe, assim assado, X. E assim classificava, né? E no final das contas, o que ela descobriu foi que quem tinha, a partir de tantos movimentos e a partir de tantos, tantas direções possíveis, porque você tem no judô 8 direções possíveis para fazer um golpe, o mesmo golpe pode sair para frente, para trás, para a direita, para a esquerda e para as diagonais disso, né? Então, quem tinha mais versatilidade com até poucos golpes, né? Acho que era menos do que 5, mas conseguia usar em várias direções, era muito mais imprevisível para quem estava na frente e era muito mais interessante, né, esse atleta do que um outro que fazia sempre a mesma coisa ou várias coisas diferentes na mesma direção. Então, você pega esse trabalho e fala, ok, com estatística eu consigo pegar esse sujeito, né, e saber se ele vai ser um campeão ou não. Agora a questão é, com estatística eu consigo pegar esse sujeito e fazer ele virar um campeão ou não? Começa a treinar ele de forma diferente para que ele esteja mais apto a variar os golpes? Né? Isso também é possível. E aí eu fico fazendo aquele contraponto, né, do quanto essa estatística é útil. Saber quanto o cara correu é inútil. Saber que a variabilidade de movimento é decisiva para um combate é absurdamente útil. Com um deles eu vou falar, pô, você está correndo 13 km por jogo. Então, domingo você vai lá e treina 12 km, 10 km para fazer um treininho mais básico, porque eu sei que você aguenta bem e eu quero treinar seu cardiorrespiratório. Agora, se eu quero pegar o exemplo do judô lá e eu tenho uma coisa muito mais determinante para desempenho, eu simplesmente vou pegar o cara e falar, olha, na categoria de base, né, hoje a gente vai fazer um exercício que é o seguinte, vamos fazer tal golpe, só a saída direita. Um ataca e um defende. Vamos lá, faz golpe, terminou aquela rodada, agora troca de parceiro só para a direita. Pronto. Agora só para a esquerda. Pronto. Outro dia a gente faz só para frente, só para trás. Né, outro dia, agora vale os dois lados. Né, cada um de vocês vai alternar. Primeiro você é só o atacante, você é só o defensor. E aí você consegue fazer um treino que leva o sujeito a desenvolver variabilidade e você sabe que lá na frente isso é fator decisivo para ele ganhar um campeonato. Então, o que você faz com estatística é muito mais importante de qual estatística que você tem ali. Né? Você deveria nivelar, na verdade, qual estatística pegar pelo segundo fator e não o contrário. Que é basicamente o que a gente faz aqui, às vezes, na biologia, né? A gente coleta 1 milhão de dados e fala, nossa, quantos dados eu tenho! É, mas o que você vai fazer com esses dados, né? Quais são importantes ou não? Achei engraçada a sua cara, Marcos, enquanto ele falava da luta, que acho que você pratica... Quanto tempo você pratica taekwondo? Não, eu parei no começo desse ano, mas eu fazia taekwondo uns 3, mais ou menos. Sabia, mas... 4 com paradas, né? Aqueles semestres de entrega de TCC, né? Taekwondo é bem interessante, que é uma das modalidades, por ser olímpica, né? Judô e taekwondo são as que mais têm estudos e mais têm equipes preparadas. Você vai encontrar, claro, um professor de bairro que dá aula nas coxas, faz o tradicional, porque é assim que se fazia. Porque o mestre ensinou. Porque o mestre ensinou, exato. Mas também acha muita gente bem especializada. Eu tenho 2 colegas veteranos menos, da Brasil Lutas. Pode fazer jabá já? Oh, por favor. Que os caras são os melhores, assim, que eu conheço com o taekwondo. E eles fazem um trabalho todo científico em cima, né? Tanto nas estatísticas com os próprios atletas, quanto lendo muita coisa que está saindo recentemente. Porque, como eu disse, a vantagem da coisa ser olímpica é que tem muita gente que leva o esporte a sério, né? Em países que realmente estão interessados em ganhar alguma coisa com Olimpíadas. E publicam demais. Investem em ciência e tem publicação todo ano. É. Aqui no Brasil, o professor Franchini, aqui da USP mesmo, é o cara que mais publica em judô. Quiçá do mundo. Publica muito. Nossa. Sobre o judô. É surreal isso, né? Pensar que o investimento no esporte, ele tem que passar pelo conhecimento científico, né? Se o país... porque a gente estava discutindo... Não lembro com quem eu estava discutindo. Não sei se era com o Hernani. Mas eu estava discutindo sobre investimento em esporte. E que o Brasil podia ter preparado melhor os atletas e tal. Investido mais em esporte. E se a gente parar para pensar, não deveria ter sido, né? Não que tenha sido, mas só em formação de atleta, mas em pesquisa, porque aí a gente teria dados. Sim, se você for ver a Austrália, Estados Unidos, China, eles sempre estão no pódio, né? Cada um pelo seu motivo. Né? Estados Unidos está lá sempre justamente porque tem uma integração boa de universidade com o esporte. E aí o sujeito que está no esporte recebe, né, as dicas, né? Mesmo que o treinador dele não seja um cara tão bem preparado, geralmente é, né? Ele ainda tem uma outra equipe em volta que conversa com esse treinador e fala o que é melhor ou pior. Né? A China, porque tem muita gente, então mesmo que eles treinem no método mais bruto do mundo, você tira um de 1 bilhão lá que ele vai ser bom. E aí ele vem e faz o melhor possível. Não que o método de treinamento dele seja ruim. Ultimamente, imagino que eles tenham mudado, mas, né? China e Rússia é uma coisa que eu não gosto de chutar, porque ninguém conhece aquele negócio de dentro. Né?
E a Austrália tem o caso específico de ser bom, assim, porque você tem uma densidade populacional muito baixa. Imagina que você vai pegar, sei lá, um atleta para cada um dos jogos, mas a sua população é só de 10 mil pessoas. Dá, dá, porque tem, né, menos, né, tem gente, né, cabe esse tanto de gente lá, nesses 10 mil. A questão é, como é que você faz para, nesses 10 mil, ter os melhores do mundo? Você tem que investir muito no sistema de ensino que vai fazer esse cara treinar o suficiente, né, virar um atleta praticamente na faculdade, e se ele tiver interesse, né, e nível olímpico, né, conseguir índice, ele vai lá e participa. Então os caras investem muito em educação e em treinamento específico. Né? Uhum. Acho que Austrália e Estados Unidos são os exemplos, assim, do mundo ultimamente de como fazer treinamento. Mas você ia falar alguma coisa, né? Não sei como você falar sua cara quando deu os dados do judô. Não. É porque você ficou prestando bastante atenção, assim. Tá treinando. Você levar isso pro taekwondo. Vai baixar uns papers lá. Vai dar um golpe. Só um minutinho aqui, deixa eu pegar esse deixa paper aqui. Deixa eu fazer uma conta aqui da força. Né? Pra dar uma dica já, então, pra você e todos os ouvintes que praticam taekwondo, o movimento de giro de ombro é um dos determinantes pra chute. Então, se você vai tomar um chute, você vai ver primeiro o cara girar o ombro bem. Sim. Né? E segundo, se você tem um movimento de ombro bastante rápido e consegue girar sem perder equilíbrio, né? Treina fazer o giro de ombro, você sai um chute lateral, né? Principalmente o mondolho, que é por trás. É, que você dá. Então, ele sai sempre mais equilibrado também. Né? Enquanto que se você for feito uma tábua, focar só na perna, que é o que todo treinador fala, né? Ah, não, futa melhor, faz isso. Nos feedbacks geralmente são quadril para baixo. Uhum. Então, se você focar em girar o ombro antes de sair o chute, isso delata um pouco a sua posição, mas se você for rápido o suficiente, você pega. Você acaba pegando o sujeito, mesmo que ele perceba o que você vai fazer. Fiquei feliz, meu mestre falava muito do ombro mesmo. Do reflexo do ombro. É verdade, não, eu lembrei alguns treinos que a gente teve, porque quando meu mestre ele comentava de uma técnica, isso batia principalmente, tinha esses exemplos que você falou, do ombro, do giro do ombro e tal, mas tinha muito na questão da flexibilidade, treino de flexibilidade. Ou de, sei lá, de resistência, treino que era pra melhorar a resistência. Porque ele falava, a escola antiga, o que eu treinei, o mestre falava que eu treinei, fazia um treino assim, assim, assado. Hoje a pesquisa mostra que assim, desse outro jeito é melhor, porque não adianta nada, sei lá, por exemplo, deixar o cara sem tomar água X horas. Porque os mestres antigamente falavam, não, você vai aguentar, vai aumentar a resistência sem tomar água. Ele falava, isso não tem cabimento nenhum, porque você vai morrer de sede, na verdade, você não está aumentando a resistência nenhuma. Só vai desidratar, né? É, eu acho que esse é um exemplo mais grotesco, assim, mas eu acho que entra na linha do old school e do trabalho com um pouco mais de ciência no meio do... Tem dois problemas legais a gente pensar sobre, ainda falando de lutas. Um deles é sobre a demanda que o atleta tem, né? E o outro é sobre, especificamente, na flexibilidade. A flexibilidade trabalha o esgarçamento do músculo, né? Você acaba puxando as fibras musculares e elas têm uma capacidade de contração que é baseada na miosina, que é um negócio que parece uma colherzinha torta que liga numa outra fibrila, que é a actina. E aí, conforme você tem energia, ela faz o movimento de puxar para frente, até que aquele músculo contrai. Isso acontece muito rápido, por isso que a gente pode fazer movimentos muito rápidos. Uhum. Uma coisa que... Né, então, quando você esgarça o músculo, às vezes, algumas dessas moléculas que iriam se ligar não conseguem mais se ligar ou não se ligam com tanta eficiência. Imagina, sei lá, 10 centímetros de uma dessas moléculas, para ficar, né, bem absurdo e exagerado. Nesses 10 centímetros, a gente consegue botar em cima dela 8 centímetros de sobreposição com a outra. Se você puxa ele bem para o finalzinho e fica 1 centímetro de sobreposição, é claro que a gente tem menos força aqui do que quando você tem 8 centímetros de sobreposição, certo? Então, conforme ela vai contraindo e entrando mais uma em cima da outra, é mais fácil de fazer essa força. Né? É o motivo pelo qual, se eu pedir para um de vocês pegar uma dessas caixas pesadas que tem aqui no estúdio e levantar, quando você estiver com o braço esticado lá embaixo, vai ser muito difícil. Quando você estiver com o braço, né, o cotovelo fazendo o ângulo de 90 graus, que é a metade do movimento aqui, que já está tudo, né, os músculos já estão na metade da capacidade deles, né, de sobreposição, você vai ter facilidade. Se eu pedir para você passar isso muito para cima, também vai ser difícil, porque isso começa a ter sobreposição demais e falta espaço para fazer toda essa contração. Então, puxar demais vai tirar força. Se você puxa demais e tira força logo antes do treino, né, digamos, você chega na academia, alonga um monte e vai fazer chute. Você espera um chute forte? Não vai dar, né? Não deveria acontecer. Sim. Né? Então, fazer esse tipo de coisa, né, alongar muito antes de correr, é outra coisa. Às vezes, pega o pé meio torto e tem que ter uma força ali para segurar,
né? E aí o cara alongou um monte, né, logo antes de correr, e tá até meio dolorido, tal coisa, ele não consegue manter a capacidade de velocidade de contração. Ele consegue contrair, mas ele não consegue contrair tão rápido quanto ele precisa. E aí, eventualmente, o cara se machuca por isso. Uhum. Isso é um problema de concorrência entre capacidades, né? Você não pode ser o mais flexível, mais forte ao mesmo tempo. Outro problema interessante é o que você precisa, né? O atleta, o cara do judô, ele precisa ser o quê? Resistente, flexível, veloz. Eu posso falar para você, não alonga nunca, porque você vai ficar com, né, a perna zoada e não vai conseguir chutar direito. Só que se você não tiver alongado, se você não tiver flexibilidade suficiente, você nunca vai dar um chute alto. Ah. E aí, tem que escolher um dos dois? Faz meio a meio, né? Nenhum muito bom. Nossa, agora o Daniel falou realmente, né? A gente ouve muitas coisas. Ah, alongar antes é bom. Não, alongar depois é bom. Não, tem que aquecer. Aquecer é bom, alongar não. E aí sempre fica esse negócio. Ah, não pode beber água, porque tem que melhorar a resistência. A gente ainda tem muitas coisas do passado que ainda assombram a gente, né? E que não tem nada de conhecimento científico. Exato. Podia ter dado uma ajuda. Gênio pra ganhar essa prova, Michael Phelps, braçada com braçada, Hendrikovic, vai perder, vai ganhar, vai perder, vai ganhar, perdeu! Ganhou! Michael Phelps na batida de mão! Uma outra coisa que eu queria aproveitar a presença do Daniel pra perguntar, a gente no começo pensou em dividir performance individual e depois coletiva. E aí eu fiquei pensando um pouco, né, se é o que influencia no quê? Se, tipo, pela performance individual está melhorando, o coletivo muda, ou se o coletivo muda e também altera a performance dos atletas, acho que no final acaba sendo um pouco de tudo, né? Depende muito. Se a gente está falando de qual modalidade? Se a gente for falar, por exemplo, de 4x400, né, no revezamento de piscina, né, o Phelps... A gente viu que levou o povo nas costas, né? Tá, claro que se todo mundo fosse mal e ele fosse bem, eles não levavam prêmio nenhum, né? Mas eles conseguiram. Todo mundo manteve um desempenho muito próximo ali. Quando chegou o Phelps, deu 2 metros de distância, o próximo cara pulou na água e fez de costas, né? Foi assoprando, fazendo dedo do meio pro outro, né? Porque ele tava muito longe. Então, se for nesse tipo de coisa, o coletivo, né, depende muito do individual. Se for vôlei, aí já é um pouco diferente, né? Jogos realmente coletivos, que todo mundo atua ao mesmo tempo. É, exatamente. Quando eu pensei nisso, eu pensei em jogos, por exemplo, vôlei, assim, que a rede, por exemplo, aumentou, o basquete, que a altura da cesta aumentou, tentaram colocar a linha de 3 para dar uma outra graça no jogo. O próprio futebol, que antigamente, apesar do Daniel falar que não importa o quanto você corre, mas antigamente os jogadores corriam de 4 a 7 quilômetros, hoje eles correm de 7 a 11, então o jogo ficou muito mais dinâmico e muito mais contato, então... Isso acaba mexendo toda numa estrutura do esporte, né? As táticas, a formação, o próprio corpo dos atletas, tudo muda, né? Então o esporte acaba mudando para acompanhar isso. E... Não sei o que eu ia falar com isso. Eu fiquei pensando e aí depois... Não, eu comecei e falei, não, agora eu vou falar alguma coisa sobre... Você estava falando sobre o individual, no coletivo, tá. E individual aí você entrou nessa discussão possivelmente para falar que quando a coisa é coletiva de verdade, deve fazer diferença, né, treinar o sujeito um por um. É, então, porque eu não sei, eu vejo pelo basquete, assim, antigamente, por causa de tudo que a gente já falou, melhora de biomecânica, enfim, todas as melhoras que a gente já comentou, eu lembro que antigamente minha avó falava, nossa, você viu um cara de 2 metros? Ele era aquele cara que andava todo desengonçadão, assim, né? Hoje qualquer cara de 2 metros, tipo, o cara é completamente flexível, forte, o próprio Shaquille O'Neal, que é um cara que pra mim desafia todas as leis da humanidade, assim, ele pesa 150 quilos, ele tem 2,10 metros e ele tem a sua elasticidade, enfim, sua destreza. Exato. Então eu acho muito louco como tudo mudou e pra mim mudou muito rápido, né? Se a gente catar 40 anos, pra mim não é nada, 40 anos é muito pouco. E você catar jogos de vôlei, jogos de basquete de 40 anos atrás pra hoje, a gente teve um salto, uma mudança muito brusca nos esportes coletivos. Quando eu falo esportes coletivos, eu penso vôlei, basquete, futebol e handball, que são esportes que a gente pratica na educação física, assim. Apesar que quando você vê uma Olimpíada, você percebe que existem 8 bilhões de esportes pelo mundo. Isso que é legal da Olimpíada. Badminton, lacrosse. Os que você citou são o Quarteto Fantástico, né? É o que sempre tem na escola. Da quadra poliesportiva. É isso. Quando tem, quando não é uma bola, joguem, né? Queimada. Eu passei por isso algumas vezes. No último assunto que a gente estava tratando sobre coletivos, né? Esportes, modalidades coletivas, tem um adendo para fazer, só porque eu sou chato, tá? Por favor. Não falamos em esportes. O esportes no coletivo é meio que errado, assim, dentro do... inclusive lá da minha querida casa, a Escola de Educação Física e Esporte.
Porque esporte é um fenômeno, né? Segundo a concepção que, né? Que é a que mais acredito também, né? Mas tem discussão sobre isso, tal coisa, mas o esporte é um fenômeno e cada um dos jogos que a gente vê, que a gente costuma, né, popularmente chamar de esportes, seriam modalidades esportivas. Só para ser bem chato. Quando eu falar, vou falar modalidades esportivas. Eu gosto dessas chatices. Eu acho que é importante a gente tomar cuidado com essas coisas. É, exato, como bom cientista. É, a partir de hoje, terrigor. Só esportes. Esporte. Nossa, cara, que se corrigir. A partir de hoje, só esporte e modalidades esportivas. Dentro das modalidades esportivas, então, que a gente estava falando, né, quando você chega em modalidades coletivas, tem o fator tático importantíssimo. Você estava falando justamente, né, de o que o individual pode fazer pelo coletivo e tal. Quando a gente trata de esportes que têm coordenação, por exemplo, o futebol, por exemplo, o basquete, né, foram os mais citados, fazer jogos táticos é, às vezes, um dos melhoramentos mais interessantes que a gente pode fazer. Então, vamos pegar aquele exemplo que eu dei da luta. Se o cara aprende a fazer golpe X para a direita, golpe X para a esquerda, e fica bom nessa variação, né, e a ponto dele ser indetectável quando ele vai sair de qual lado, né, e depois para trás, para frente, depois, né, só um ataque e tal, como que a gente não faz isso nos esportes coletivos? Porque o cara está ganhando ali na luta time, de fazer o movimento na hora certa, precisão, né, no movimento e variabilidade. Porque não adianta você ser preciso no movimento e aí eu fui lá pegar a gola do cara no judô e eu erro. O que eu faço? Perdi. Perdão. Né? Eu tenho que ir pegar o negócio, errei, opa, corrige e dá um jeito de pegar, né, para que a pegada fique eficiente, para que você consiga ainda assim sair o seu golpe dali. Então você ganha variabilidade. Tanto que treinar sempre com a mesma pessoa, né, na luta é um grande problema. O ideal seria você treinar com um grupo grande de pessoas, né? No taekwondo lá você devia ter pelo menos 5 pessoas, 6 na sala. É, mas... E vira e mexe, se seu mestre era esperto, ele não mandava, né, façam as duplas à vontade. Uhum. Ele mandava no meio do treino, né, façam as duplas à vontade, agora troca de dupla. É, e é revezando. Exato. O circuito. Porque ele garante que assim, mesmo que você tenha o seu amigo favorito, você vai treinar com várias pessoas e você tenha que se adequar, por exemplo, a chute que vem mais baixo, ao cara que gosta mais estratégia de socar, é um cara que sempre usa o mondolho, um cara que está muito mais na defensiva, né? Você vai pegar aquela variabilidade ali dentro e aproveitar para o treino, né? A ideia de ir para o campeonato também é isso, né? Às vezes o cara não quer ser um grande atleta, tal coisa, mas mesmo assim seria interessante ele não fugir daquela aula que você falou, que era a aula de pré-campeonato, porque quando você vai para o campeonato você também vai trocar experiência, no mínimo que você, né, não ganhe medalha nenhuma e tal coisa, você ainda foi, você enfrentou a pressão de estar naquele negócio que para muita gente, principalmente adolescentes e tal, que é um grande público de luta, é uma coisa difícil, né? O cara chega lá e, putz, tá todo mundo olhando. Ele aprende a lidar com aquilo. E, ao mesmo tempo, ele vai ter um monte de gente pra lutar com ele. No mínimo um, né? Seria se ele pegar na primeira. Mas, no mínimo um, ele vai ter. Que faz coisas que ele nunca viu. Ele fala, putz, perdi por causa disso. E aí, ele volta pensando isso. Na hora do treino, ele vai falar, pô, faz assim assado só pra eu ver como é que é. E tem uma chance aí de melhorar. Então, ele tá ganhando variabilidade e timing, basicamente, né? Além de mais precisão, mais outras coisas quando ele treina com várias pessoas. Se eu for fazer isso no futebol, como é que eu faço? Existe uma coisa no futebol europeu, principalmente, no treinamento do futebol europeu, que é a ideia de jogos reduzidos. Então, eu vou mudar uma pequena variável no jogo e os jogadores têm que lidar com aquilo. Se eles conseguem lidar com variáveis específicas, né, e eu seleciono bem as variáveis que eu quero, eles ficam mais diversos, né, na sua habilidade, eles conseguem adaptar melhor e, frente a uma situação difícil, eles conseguem agir melhor. Né? Isso que seria o treino de tática. Você pensar como vai fazer o trabalho ali de maneira que o cara tenha que se adaptar, que você force ele aquilo. Então, você está muito acostumado a jogar no futebol aqui do CB. Digamos que a gente... Do IB, aliás. Digamos que a gente fosse lá no CPUSP e tem um pessoal jogando basquete na única quadra disponível. Aí a gente pega, bota uns sapatos extras, umas mochilas no canto e fala, agora esse negócio pequeno aqui é o gol e a gente vai fazer futebol de meia quadra. Você vai ter que se adaptar. Porque agora não é uma corrida de 20 metros pro gol. Agora o cara deu 2 passos e ele tá no seu gol. Você tem que melhorar sua defesa. Né? Ou então, especificamente, eu vou falar, agora esse time aqui só defende. Vocês não podem passar do meio da quadra. Vocês têm que trabalhar pro outro não fazer. E o outro time tem que lidar com o pessoal que não está preocupado em marcar. Eles estão preocupados só em não fazer o seu gol, em te bloquear. Então você trabalha a marcação aí. Né? No basquete isso é possível, no vôlei é possível, toda modalidade coletiva, fazer mini jogos, né? Ou jogos reduzidos, como é chamado por aí, vai fazer com que você trabalhe tática. No caso da luta é uma coisa um pouco mais específica, né? Não adianta só você ficar variando as pessoas, né? Mas variar regras também vai ajudar. Então se você trabalha com um sujeito, por exemplo, que só vale
golpe giratório, ele vai ter que aprender a fazer golpe giratório muito bem. Ou você quer trabalhar timing, uma coisa que eu faço com meus alunos, inclusive, que não lutam nada, mas que gostam, como eu falei, de elementos de luta, é fazer o chute no aparador. Então, você bota o aparador, o cara vai lá e chuta. Aí você vai lá, bota de novo, ok. Segunda rodada, agora eu vou botar o aparador, só quando ele aparecer você bate, porque isso vai trabalhar tempo de reação. Na luta é importantíssimo ter tempo de reação acurado. Então, levantei a mão, você chuta. Vai ter um momento que você vai ver eu começar a mexer a mão, você já está preparado para chutar. E aí, quando chegar em cima, bater o mais rápido possível. Isso vai melhorar o seu tempo de reação para o movimento. Uhum. Do mesma maneira, você precisa andar enquanto faz isso. Você não pode esperar que o seu oponente chegue na sua frente bonitinho, ofereça a cara e você chuta ele. Né? Então, você aprende também a fazer step. E quando eu botar aqui o negócio, você vai chutar como fazia antes. Mas de vez em quando eu vou dar um passo para trás e de vez em quando eu vou dar um passo para frente. E você vai ter que fazer, exatamente, um ajuste com o pé para conseguir acertar o chute onde você quer. E isso vai ajudar você, por exemplo, quando o oponente está fugindo de você, fazer um contragolpe efetivo. Ou quando ele está avançando para cima de você num golpe, se você conseguir desviar bem, às vezes você já aproveita e faz o seu próprio. Né? Uhum. Isso também é tudo treinamento de tática. Tática não é você chegar para trás e falar assim, ô... acerta na orelha, né? Ou o Homem-Aranha no Vingadores, né? O Tony Stark mandou acertar você nas pernas, né? E aí ele joga teia na perna do Capitão América e derruba ele. Né? Isso é a tática que a gente vê assim mais classicamente, né? É o plano, é não é a tática. Então, é? A tática é você segura e eu bato. Exato. Então, isso é o plano. Mas a tática mesmo é você fazer esse trabalho com o sujeito de ele ter elementos para conseguir variar ali dentro e tomar decisão. Toda vez que o atleta tem uma tomada de decisão na frente, ele tem elemento de tática. Ele tem que ver o que é melhor eu fazer. E não só eu tenho que ser forte o suficiente e fazer aquele negócio, ou eu tenho que saber fazer aquele negócio. Né? O ser forte o suficiente é elemento de capacidade física, e o saber fazer aquele negócio é habilidade técnica. Só o físico e o técnico não ganham. Você tem que ter habilidades táticas. Caramba. Você falou de parte tática, de fazer reduzidos e tal. Isso mudou também ao longo do tempo, né? Quando a gente falou, antigamente futebol corria-se bem menos e hoje corre-se bem mais. Isso muda até o perfil do atleta, né? Porque você catava antigamente... Ah, você sabe, você olhava para um time de futebol e falava, tá, esse é o zagueiro, que é o cara perna de pau durão, alto. Ah, esse aqui é o volante, esse aqui é o ponta. O famoso Lúcio, né? É, o famoso Lúcio. O famoso Lúcio. E hoje, por exemplo, isso sempre muda de ano para ano, mas você pega, por exemplo, a Espanha campeã, era todo mundo... tipo, uma estatura, vai, vamos dizer, mediana para time de futebol. E eles eram jogadores muito mais versáteis, né? Hoje o futebol, não só o futebol, o basquete, qualquer esporte coletivo, eles priorizam jogadores muito mais versáteis do que especialistas, assim. Pelo menos nos esportes coletivos que eu consigo lembrar. Porque você pega a própria, vou citar de novo o basquete, antigamente tinha o Shaquille O'Neal, os caras gigantões. E hoje você cata o Stephen Curry e os outros jogadores, eles são mais baixos do que eram, mas eles são muito mais... dinâmicos, assim. Você pega o próprio LeBron James. O LeBron James, ele pode jogar em qualquer posição. Ele é muito versátil dentro disso. Eu acho que, não sei agora se isso é tática ou não, mas isso muda bastante a forma de jogar, né? Então, eu não tenho certeza se eu peguei bem seu ponto. Se você estiver falando especificamente de anatomia do atleta, do sujeito né, ter características, né, como altura, como massa muscular, tal coisa que vai influenciar, isso a gente não pode nem considerar tática. A gente pode considerar, talvez, a seleção natural do esporte. Porque eu tratei disso recentemente, num episódio que já saiu dos Dragões, o primeiro especial de Olimpíadas que a gente fez foi de ginástica. E aí a gente vê que, por exemplo, o cara do basquete é alto, que você tem que pular e acertar a cesta. Se eu vou pular 2 centímetros e acertar a cesta, ou se eu vou pular meio metro para acertar a cesta, o cara dos 2 centímetros, eu acho que faz mais, né, faz menos força. Então, ele vai chegar mais inteiro no final do jogo, ele vai conseguir correr, fazer dribles, outras atividades, porque ele não se esforçou muito naquilo. Então, o que acontece? Você faz a peneira, você seleciona um monte de gente alta, porque esses caras têm mais chance, né, de treinando igual aos outros, na hora de fazer um salto, fazer com mais facilidade e ter um empecilho a menos pela frente, né? Aquela hora que a gente também falou no começo. Antes o cara tinha só que pular no salto em altura. Agora ele tem que ser flexível, pular e correr bem, né? Em círculo, né? Que é diferente de correr bem e reto. Então agora ele tem mais preocupações. Se o cara do basquete tem um monte de preocupações, eu posso tirar saltar dele? Poxa, menos preocupações, mais jogo, né? Vamos botar o cara para pular menos. A ginástica é a mesma coisa, né? Quanto mais baixinho, mais fácil é fazer o giro em torno do seu próprio eixo. Foi exatamente o exemplo que a gente discutiu lá. Eu vou selecionar as pessoas mais baixinhas para ali, né? Se for esse o ponto, aí cabe para outro, né? É outro departamento, não é exatamente tática, porque você não vai treinar isso com o cara. Você só vai selecionar os caras que estão mais aptos no caso de você ter
ter um time e esse time realmente se importar com competição. Por exemplo, lá o caso do seu taekwondo, você não seleciona os alunos que entram na academia. Inclusive, você deixar entrar um monte de gente que não queria competir. Sim. Por quê? Porque ali não é focado em competição, né? Uhum. Já uma equipe olímpica de ginástica, só vai ter gente baixinha. A menina que fez o mais ponto esse ano lá... A Flavinha? Acho que sim, ela tem o quê? 1,30? 1,33. Então. Flávia Saraiva. Pô, é um gnomo. Por que a gente tem um gnomo competindo? Porque isso é extremamente vantajoso pra ela, né? De fazer pontuação. Cai... Fera, né? Quinta, né? Em quinto. Quinto ou sexto? Quinto. E é mais uma das lendas urbanas, né? Ah, a ginástica deixa todo mundo baixinho. É que a ginástica deixa baixinho. É que ser baixinho traz vantagem, então. Quando você chega em alto nível, as baixinhas vão ter um desempenho de maior nível do que um alto. E aí você só vai ver a gente baixinho lá. E no basquete só vai ver a gente alta lá. Exato. E aí você faz a transição que, inclusive, a professora Michele Carbinato, também aqui da EFE, perguntou pra gente, fazendo até uma sacha, falou, quando pergunta isso pra mim, eu já pergunto. E se eu tivesse treinado basquete, ia ser alta? Muita luz e foco, força e fé. E agora, partindo num outro ponto sobre a ciência mudando no esporte, uma coisa que a gente pode entrar também um pouco na parte de alimentação, suplementos, enfim, coisas que os atletas ingerem ou injetam, enfim, para melhorar. Ou seja, evolução de equipamento legal e ilegal. É, exatamente. Basicamente isso. Quer puxar você o doping? Porque você que... Eu? Você que usa. Você que está experimentando. Você que usa o doping para ficar menor. Não, mas é que sempre tem aquele negócio, né? De, o doping mancha a Olimpíada, o doping mancha a vida de um atleta. E realmente, um atleta que é pego no doping, ele fica bastante estigmatizado, né? E com esse negócio da a gente tem que ser sempre o melhor, sempre mais rápido, sempre mais forte, a gente acaba vendo cada vez mais casos de doping. Tanto que a delegação da Rússia de atletismo está banida dos Jogos do Rio de Janeiro, foi banida por causa de problemas com doping, enfim. Não toda a delegação, só algumas modalidades. Ah, então. Quem não teve nada a ver com isso, né? Você falou atletismo, né? Atletismo saiu. Eu não sei se foi. Eu sei que algumas saíram, não sei o atletismo, não sei. Porque... Eu sei que os atletas paralímpicos saíram, né? A parte de paralímpicos da Rússia tá fora, se eu não me engano. E a da Olimpíada foi. Dependeu de cada federação, acho, de cada modalidade. A coisa mundial que definiu se ficava ou não. Porque eu lembro. Pelo que eu vi, porque, por exemplo, a Zimbaeva não tinha tido problema com doping, mas como a Rússia tinha sido banida do atletismo, ela não poderia competir. Aí o Comitê Olímpico sugeriu que ela entrasse disputasse no time dos expatriados ou no outro, né? Tem dois times que não precisam, não tem país nenhum. Exatamente. Né? Aí ela tem falou os independentes não. E os refugiados. Exato. Aí ela falou, não, se não for para defender a Rússia, eu não vou. Então, tipo, ela não teria problema com doping, mas ela também não veio por causa disso. Sim. E é independente isso também, porque... Cada modalidade esportiva que está nos Jogos Olímpicos é representada por um órgão mundial. É o problema, por exemplo, da gente não ter karatê nas Olimpíadas, né? Tem dois problemas. Um, ela tem que ser uma modalidade que é bastante dispar com as outras, né? Então você olha o cara do taekwondo fazendo chute de longe, né? Combate de longa distância, né? E aí você olha o cara do karatê fazendo a mesma coisa, só que de vez em quando tem um soco. No competitivo sai muito mais chute, parece, com o taekwondo. Você fala, putz, não é tão interessante botar as duas modalidades, porque elas representam as mesmas capacidades físicas, elas representam a tática e técnica mais ou menos semelhante, né? Do ponto de vista de capacidades do ser humano, assim, ela não é tão interessante assim. Mas também porque não tem um órgão oficial do karatê, e o taekwondo tem. Taekwondo tem a federação, e o karatê tem várias grandes escolas e federações que brigam entre si. Se tivesse uma só, aí o Comitê Olímpico chegava lá e falava, você cuida do taekwondo, do karatê oficial no mundo, então agora a gente consegue negociar. E cada um desses negocia independentemente. Então, se a Rússia foi pegando o doping de um, os outros não têm nada a ver com isso. Né? O pessoal lá do badminton russo, não, federação de badminton, vocês acham que? Não, aqui a gente não achou nada, então o pessoal do badminton tá ok, vocês podem continuar. Eu posso até ter enganado, mas pelo que eu entendi, o Comitê Olímpico quis banir o atletismo como um todo da Rússia como forma de... Que é a federação só. Ah, tá. O atletismo todo atletismo. É 100 metros, 200, maratona, com barreira, tudo isso é uma federação só. Então, se um cara desses foi pego, né, depende de como é que eles definem lá dentro, é um cara só que eles têm que definir, né? Eles têm que conversar. Entendi. Uma federação só, aliás, um cara só, né? Bom, e é isso. Tem cada vez mais casos de doping, e doping é uma coisa polêmica. Eu acho que, na verdade,
eu fui, quando eu estava lendo algumas coisas na internet, a gente acha muito a mesma, sempre mais do mesmo sobre o doping, né? É o mesmo discurso, eu estava até conversando com eles antes, que eu sei muito pouco, no fim, eu percebi que eu sei quase nada sobre doping. Eu sabia, assim, é um tipo de droga que você usa para melhorar seu desempenho e é rechaçado gigantemente. Acho que não só para melhorar o desempenho, né? Qualquer coisa que possa alterar seu desempenho, porque tem muitas substâncias que, ao meu ver, não serviriam para aumentar o desempenho, mas como ela altera o seu, enfim, seu desempenho de alguma forma, ele já é proibido. Uhum. Mas você vai se prejudicar, por quê, né? Não, mas, por exemplo, assim, posso estar enganado, mas se você for pego com maconha, é doping. Só que eu não consigo... Não? Não é? O Phelps foi pego e punido por macondu, não por doping. Ah, tá. Ah, eu achei que maconha estava na lista dos doping. Porque o pessoal que decide isso é contra maconha, né? Aqui não é legalizado, em todo esse caso, então... Foi pego por má conduta, mas não por doping. Ah, tá. Porque exatamente isso. Eu pensei assim, eu não consigo ver como a maconha poderia melhorar a performance de um atleta. Eu falei maconha, mas qualquer outra qualquer coisa assim. Na linha, né? É, mas continua. Certo? Não, é isso. Eu descobri que sei muito pouco e que o debate é muito mais profundo do que eu, sei lá, do que eu já fiz alguma vez. Acho que a gente tem que cobrir, não vai dar tanto, mas... Porque, por exemplo, se for pela linha do alteração de desempenho, qual que é o nosso limiar, né? O quanto a gente está alterando o desempenho, que critério a gente usa para estabelecer o que é uma droga que altera muito ou o que é algo que não altera tanto. Como é que a gente decide isso? Sim, o que pode passar e o que não pode, né? É, uma discussão extensiva sobre isso. É, vai ter o Dragões de Garagem que sai terça-feira que vem, ou um mês atrás, para quem tiver ouvido esse episódio. Ou há 6 meses atrás. Né? É, faça suas contas, seus ajustes temporais, né? Que trata, né, extensivamente sobre o que é doping e tal coisa. A gente ficou bastante tempo no conceito porque é uma das coisas mais divertidas de discutir. Né? Porque vamos pensar assim, qual é o conceito do doping? Eu estou alterando meu desempenho e estou tendo uma competição injusta, certo? Uhum. Então, para falar de doping, eu preciso te falar de justiça da competição. Quanto que é justo competir eu versus o Rafael no badminton? Possivelmente muito justo, porque nós dois somos ruins. Ninguém treina badminton. Então, que saída ali possivelmente vai ser na sorte, ainda por cima. Né? Mas e no futebol? Eu tenho um monte de luta, mas não sei nada de futebol. Você, com certeza, ia ganhar se fosse uma competição 1 contra 1. Né? Porque no futebol é um pouco mais difícil. Né? Mas numa luta, que é o meu caso, né? Possivelmente eu ia ganhar. Ia marcar mais pontos, ia ter alguma vantagem nesse sentido. Cai pra dentro, hein? Né? Então, se a gente for pensar em treinamento... Né? Um cara treinado versus um destreinado, eu posso considerar o treinado tendo algum tipo de doping? Ele tem uma grande vantagem. Eu acho que aí entra um ponto do... Teoricamente, tá na mão do cara, quando ele treina ou não, né? Assim, teoricamente, no mundo ideal, assim, acesso ao treino todos deveriam ter tido em algum momento, né? Mas sei que, assim, não é tão simples quanto eu falei. Até por isso que eu percebi que a discussão não é tão simples quanto eu achava. O Daniel acabou de falar, eu lembrei que eu vi uma reportagem de um nadador que ele não tinha piscina no Haiti, porque a única piscina olímpica do país tinha sido destruída no terremoto. Então, ele treinou para as Olimpíadas assistindo vídeos do Phelps. Então, tipo, isso é doping, porque o Phelps conseguiu treinar numa piscina olímpica e ele foi para uma Olimpíada. Se a gente for pensar por esse lado, assim, de equilíbrio, né, justiça de competição, vai ter esse monte de casos, assim. A gente vai começar aqui a pensar que treinamento pode ser doping, que as condições ideais, tal coisa, nunca são atingíveis, né? Exato, que o investimento necessário para um atleta às vezes não está disponível para o outro. E aí, quando você tem uma competição de nível mundial como a Olimpíada, isso vai ficar evidente. Né? E reflete até, se a gente for pensar no quadro de medalha, está ali refletido, né? Sei lá, o investimento nos Estados Unidos, por ser um país que tem grana, acaba tendo uma possibilidade de investimento diferenciada. Só vai refletir. É, mas ao mesmo tempo, assim, por exemplo, eu, quando tava procurando sapatilha, tem uma sapatilha da Puma que é a que tem o nome do Bolt lá, R$900. Não tenho dinheiro pra pagar R$900. Ah, mas você vai correr que nem o Bolt. É, então, eu peguei uma... Falei, ó, pegar uma menorzinha, peguei uma de R$100. Mas se eu pegasse a de R$900, se eu tivesse dinheiro, teoricamente, estou nas mesmas condições que o Bolt. Eu faria 9 segundos. 9,9, talvez. Cara, te conhecendo, você não faria em 9 horas, assim. É, então, eu faria, sei lá, nos 14 que eu faço normalmente. É bom. E é outra discussão também, né? O quanto que a tecnologia é o atleta e o quanto que o ser humano é o atleta, né? Sim. Então, mas vamos pensar no doping um pouco mais claro, assim, pra gente começar a complicar depois. Porque a gente já começou, né, no caso mais polêmico possível. Porque a gente é muito filosófico aqui. E parece muito estranho você falar, não, mas treinamento, condições, blá, blá. Não, vamos esquecer isso, falar realmente de aplicações, né, de...
injeções de substância no sujeito. Digamos que você resolve botar, por exemplo, uma injeção de eritropoetina, que vai gerar maior... Como dizer? Você vai gerar mais hemácias no sangue. Você vai ter mais concentração de hematócito. Então, você vai transportar oxigênio melhor. Né? Uhum. Numa competição de endurance, como ciclismo, como corrida, até no futebol você tem que correr bastante tempo, né? Você tem que aguentar até o último tempo. Né? Quanto melhor você tiver, né? Quanto melhor você tiver de fôlego, pique, né? Né? Você vai conseguir chegar competindo melhor, se preocupando com outras coisas no final. Seria DOP, certo? Só que digamos que eu arranjo um jeito de ganhar essas hemácias, né, pela minha própria geração. Você vai para um lugar alto. Você vai para o pico de La Paz, na Bolívia. Foi o nosso grande exemplo no Dragões. Né? Se eu pego um cara que vai para lá, fica duas semanas, tem aclimatação, começa a gerar mais sangue, né, mais células, volta e compete, você nunca vai pegar o doping desse cara. Porque ele simplesmente tem mais hemácia no sangue. E se você falar, não, vamos fazer uma contagem de hemácia, teste de sangue, você faz pro DOP. Aí você olha lá, ó, você mora no Brasil e tem tanta hemácia, isso é absurdo. Você fala, não, é genético, minha família é assim. Ah. Né? Aí fala, ah, não, então, de tanto de hemácia para cima, não pode. Ótimo, chega a Olimpíada, vem o cara de La Paz para cá competir, fala, você e o seu país inteiro não podem competir em modalidade de endurance, porque você está nesse doping aqui que disseram que mais do que tanto por milímetro, por ml de sangue é proibido. Né? Então, como que a gente lida com esse tipo de DOP? Você vai vendo que quanto mais você tenta deixar o negócio mundial, né, fazer eventos que sejam grandes como esse, você vai ter diferença do sujeito que está em altitude diferente, do sujeito que mora em temperaturas diferentes, né, do sujeito que tem qualidades de treino melhor, que tem mais tempo de treino, né, porque você pega o cara dos Estados Unidos, a gente está falando que eles têm dinheiro e tal coisa, o que que isso implica? Basicamente que eles começaram a treinar desde que eles eram crianças, uhum. né, tiveram uma boa escola, tudo que a gente discutiu, que não sei se vai para o ar ou não, que era sobre sistema de ensino e como que, né, investimento no esporte vai virar, né, outras coisas para a sociedade, né, e aí quando ele chega numa época de Olimpíada, ele está muito mais bem preparado. Né? Por quê? Porque ele teve artifícios, né? Ele teve coisas em volta dele que levaram ele a ter aquele desempenho. Você, claro, não vai considerar se o cara é alto ou baixo, porque isso ninguém tem como escolher. Mas na hora de selecionar, existe um mini doping aí, que é os caras vão selecionar o pessoal que tem mais a ver com aquela modalidade. A gente pega a gente baixinha para a ginástica de propósito. Então, não é assim na sorte. Venham todos os atletas e vai ser justo e equilibrado e tal coisa. Tem todos esses probleminhas para se considerar. Fudeu, então. Então tudo é doping agora. Conclusão. Em 5 minutos eu já percebi que fudeu. Eu não queria estar, não queria estar nessas discussões aí pra resolver o que é doping e não é. É que você, tem um ponto que eu bati bastante lá também, que se você pega as definições principais de o que é doping, né, do Comitê Olímpico, né, tanto brasileiro quanto internacional, eles vão passar por dizer o uso de substâncias que artificialmente modificam a performance do atleta. Só que artificialmente é um grande problema. Porque o que é artificialmente? Porque se você for para La Paz, não está sendo artificial. Exato. Né? Como é que você vai dizer que isso é artificial? E se você disser, como é que você vai falar que o cara que vem de lá para cá... Né? Cai no exemplo que eu acabei de dar. Uh-huh, né? Como é que você lida com a palavra artificialmente ali para definir o que é e o que não é? No fim das contas, a gente decide, ó, o que o comitê acha que é ou o que o comitê quiser, sim. O que o comitê não quiser, não. É. Acabou sendo nesse ponto. Vou fazer uma pergunta, agora nem sei se vale, mas, por exemplo, para mim, a definição de artificial é tudo que não é natural. Então, se você quer uma pessoa, vamos dizer, natural, teria que ser, usando um exemplo idiota, assim, como ela é. Por exemplo, que vai, vamos supor, ela faz halterofilismo, ela faz atividade física, seria considerado artificial fazer exercício, então? Então, o que é natural? Então, nossa, eu tô... Minha cabeça tá meio girando, né? Não, aí ela tá usando só o corpo dela, né? O desenvolvimento do corpo. Acho que não tem artificialidade. E whey protein? Então, aí é outra questão. Porque aí tá usando... Comer frango com batata doce. Então, se você for pensar em todos esses tipos de coisas, tanto, né, whey protein... Whey protein também é proteína de leite, uhum. né? Se você tomar leite, dá o mesmo efeito que whey protein. A diferença é só a taxa de absorção. Você acabou de treinar e tem todos os sinais biológicos dizendo quero muito pegar a proteína do sangue e botar no músculo. E aí você tem proteína passando no sangue, você tem deposição de músculo. Você toma whey protein 5 minutos depois do treino, ele está inteiro no sangue, que já é proteína quebrada, uhum. né? Já é quase só aminoácido. E aí você absorve rápido isso. O leite demora cerca de meia hora. Então, se você quiser treinar e ganhar a proteína do leite, a base, né, a base de leite mesmo, não de whey protein, por exemplo, né, ou outro composto que eu valha, você tem que tomar antes do treino. Porque aí, no meio do seu treino, você vai estar com o máximo de proteína no sangue, digerida,
né? E quando você estiver dando o sinal biológico de que precisa fazer deposição muscular, então vai ter proteína lá já. Você conseguir aguentar também o vômito e tal. Tem gente que não se dá muito bem de tomar leite e treinar, né? Mas é possível. E aí você vai dizer, ó, o cara tomou leite, né? Como é que você pega um doping de whey protein? É o mesmo doping de leite. E o pior... Doping de leite. Né? Tirando a palavra doping de leite, né? É, proteína que sobrar vai virar urina. Você nem tem como detectar isso. Vai embora. O problema não é nem, tipo, porque antes de começar, o Caramelo tava falando sobre um episódio do Mamilos, acho que ele ouviu sobre doping, e aí tem, acho que é a Juliana, né? A Ju. Isso. Ela é favorável a... Enfim, eu não consegui ouvir o episódio ainda, mas ela é favorável à liberação. Na verdade, ela é favorável à legalização e regulamentação. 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 Né? Porque ela fala que é como se fosse a guerra às drogas, assim. Não adianta você simplesmente proibir, que em algum momento vai se arranjar uma forma diferente. Então você fala assim, ah, essas substâncias então estão banidas porque elas alteram. Cara, a ciência tá aí pra, né, pegar, mudar um pouquinho ali, pegar outra, pega de outro lugar e vai ter um efeito parecido. Então vai ficar essa corrida da rainha vermelha, né? Cancela alguém. Corrida armamentista. É, uma corrida armamentista do doping. E aí, pra ela, que eu não sei se eu concordo, mas eu achei interessante a posição, é que é importante que se regulamente isso daí, regularize, pra que você tenha noção de quais são os benefícios e malefícios e deixar em aberto pra escolha do atleta e das federações pra ver se isso é possível ou não de ser utilizado em nome do esporte, né? Do fenômeno esportivo. É, eu vejo dois problemas grandes aí. Um deles é, isso já acontece, já é regularizado, e tem um monte de coisa proibida porque faz mal para o atleta, no longo prazo, né? E tem um monte de coisa que pode, inclusive, que fala, não, tudo bem, porque o efeito não é grande, como você tinha falado, né? Qual que é o limite do efeito, uhum, né, realmente ser determinante ali, você é um cara poder usar, o outro não. Então, tem substâncias que são liberadas por isso. É, mas a discussão pior não é essa, é falar, vamos dizer que sim, que não faça mal, porque o pior das coisas é que todos os dopings vão ter algum efeito colateral no sujeito e ele vai acabar lidando com isso mais no futuro. Mas digamos que não tenha isso. Pode todo mundo. É justo ainda assim? Então, isso é um problema, porque a partir do momento que pode, né, o pessoal vai investir um dinheiro pra que disponibilize isso. Agora pensa no cara lá do Haiti que não tinha uma... Não tinha piscina. Então, tinha mas piscina, aí, mas aí entra ter... no que... Eu também não tenho total acordo com... A Ju, mas... Por esse critério, isso não pode ser um argumento por si só. Porque é isso, o cara não tinha piscina. E aí, se a gente for pelo critério da grana, ah, liberou a droga ou o remédio, qualquer coisa que seja, que é o meu desempenho. Porque se libera. E aí a gente usar como critério, ah, o fulano, o americano vai ter mais grana para usar, enquanto o haitiano não. Por esse critério, a gente teria que neutralizar outros fatores. O americano tem uma piscina, o haitiano não. Como é que a gente resolve esse elemento também? Porque esse também é por uma diferença social. Tem que ter outros critérios. Eu não acho que, a princípio, né? Não acho que tem que ser uma liberação, como eu imagino que ela estava defendendo e tal. Mas eu tô pensando em critério. Eu não consigo ver como esse da diferença social pode bater. Cara, eu não consegui nem definir o que é doping na minha cabeça. Ainda não consigo pensar em outras coisas. Eu queria botar um outro problema aqui. Não, mas eu não respondi isso. Gente, muitos cientistas aqui querem resposta. Por favor. Deixa eu abrir aqui o livro. Pesquisa isso, né? A gente publica um e fala. Agora, há uma sugestão aqui de que temos mais três dúvidas. Cada uma delas vai gerar mais três. Então, mas o Caramelo, por exemplo... É um cara do atletismo, né? É um problema e uma solução também a gente pensar sobre, né, se a gente aprova ou não, se a gente quer que todo mundo use doping. Você faz o salto em altura. Mais distância. Mais distância? Mais distância. Ele tenta, pelo menos. Eu tento, pelo menos. Sem problema. Qual a sua melhor prova? Distância. O triplo ou o direto? Não, direto. Então, digamos que você tem um amigo que faz a mesma marca que você. Vocês treinam o ano todo, chegam lá... Estão sempre na mesma. E aí resolvemos fazer aqui um campeonato interno. No campeonato interno do time, só para já treinar o psicológico, falar não, para ver como é que é o campeonato e tal, chama a galera das famílias e tal, você estava fazendo até ontem o mesmo resultado que o sujeito, né? Ou não, vamos dizer que durante todo o período aconteceu de você ter um desempenho muito parecido com ele até o momento que ele começou a usar um doping X que agora é liberado. Todo mundo pode usar, então ele usou e você resolveu não usar, porque você teve complicações com asma na infância e isso é um problema que o doping pode gerar, o cara não teve, então ele resolveu arriscar. Na competição ele vai lá e ganha de você por um nadinho assim, né? A mínima marca possível que ele precisava fazer para cima para ganhar de você.
Quando vocês dois chegam no pódio, você com a prata, ele com o ouro, daquela competição pequenininha ali, o que, que um olha pro outro e pensa? Fala assim, putz, por que será que eu ganhei? Será que eu ganhei por mérito próprio? Será que essa competição é uma competição de mérito próprio? Né? E ele, será que ele quer ganhar por isso? Porque ele sabe que vocês estavam indo exatamente igual até então. Ele sabe que a diferença foi só o doping. Se a diferença for só o doping, a gente quer ver essa diferença no pódio? Nossa, tu... É, não, eu acho que essa é uma boa questão. Assim, pensando que seria um fator mínimo e, às vezes, pensando no exemplo, o Caramelo não é nenhuma questão, quase que não é nenhuma questão de opção dele tomar ou não. Vai, ele tinha um problema, aquele doping ele não pode tomar porque vai despertar asma de novo e tal, não sei o que lá. Quase que deixa de ser uma opção, no fim, né? Aí gera uma desigualdade que é determinante, no fim das contas. E digamos que ele pudesse usar um outro doping. E aí com esse outro doping ele ganhasse, né? Aí você fala, pô, os caras são exatamente iguais. Mas aí um usou um doping A, o outro usou um doping B. O doping A é melhor que o doping B. É isso que eu queria ver? Ou eu queria ver o atleta A melhor que o atleta B? Né? A gente cai no mesmo... Mesmo que não seja por falta de acesso ao negócio. Uhum. Mesmo que os dois usem. Se a gente for ver só a diferença entre as drogas, é isso que a gente quer ver? Nossa, porque daqui a algum tempo você não vai mais competir pelo Brasil, você vai competir pelo Laboratório X, Laboratório Y. Não, é uma das consequências interessantes que a gente pode explorar. Né? Futuro apocalíptico, né? Vai ser tipo, ser patrocinado pela Adidas ou pela Nike? É só patrocinado pelo Laboratório H. Então, mas aí não entra também? Você é patrocinado pela Adidas ou pela Nike? A Nike tem um tênis de corrida melhor que o da Adidas. É, você entra... Por que que isso é... Porque assim, vai, eu vou inventar um exemplo na minha cabeça. Vamos supor que o Bolt, ele tem a sapatilha da Nike, que é, mano, aerodinâmica X. E o Gatlin. O Gatlin tem a da Mizuno, que é uma, assim, perto da Nike, perde muito. O corredor, não o Pokémon. É, o Gatlin. O Gengar. E aí, o diferencial, tô inventando, porque é óbvio que o Bolt é um fenômeno, a gente não tá questionando aqui que o Bolt ganha por causa da sapatilha, não, é óbvio, o né? O Bolt ganha descalço. Exato, no fogo. Mas, assim, vamos supor que o corredor A ganhe por conta... O diferencial seja ali a sapatilha. A gente não vai neutralizar isso também, né? Não, mas se for assim, vai todo mundo correr descalço, pelado... Ou com a mesma sapatilha. Que foi um Olimpíadas pouco... antigas. Olimpíadas antigas, é. De toga. Corrida com armadura. Isso não entra um pouco na questão dos uniformes de natação em 2008, na Olimpíada? Sim e não. Sim e não, porque o uniforme não funciona. Dizem que sim, mas... Momento quebra de paradigma da Luciana. Chega. E se eu não me engano, os recordes que bateram de uniforme, já que ele era, né, um doping homeopático, né? O pessoal acreditava que ele funcionava, ia bem, corria e tal. Ah, fiz o meu máximo, o uniforme usou um monte, ajudou pra caralho. Né? Mas como era assim, pode ver que todos os recordes que foram batidos com o traje de pouco atrito já foram batidos nessas Olimpíadas. Com gente que não está usando o traje, porque não pode mais. Então por que não pode mais? Porque na época considerou-se que sim. Você acha que perguntam para cientistas se o negócio funciona? Fala, não, esse negócio é terrível, polêmicas, ah, então corta, pronto, acabou. Você acha? Só fizeram. Senão tinha gente usando até hoje. Mas eu entendi o ponto. Uhum. Então, mas a minha dúvida é essa, assim... O quanto... tudo bem, acho que os dopings que vão causar um mal, assim, direto para a saúde, acho que é mais fácil a gente responder. Tipo, ah, isso daqui, sei lá, causa um mal para o atleta, que fim de papo. Agora, os que melhorariam o desempenho e que não necessariamente causam, não sei nem se eu estou viajando, assim, mas o que não necessariamente causaria um mal, não é um exemplo similar a um usar uma sapatilha melhor que o outro? Sim. O ponto de vista de você falar que o equipamento é que está interferindo naquilo. Uhum. Né? O caso, por isso que, inclusive, muitas coisas já são... ou você tem escolha para todo mundo, ou elas são padronizadas. Uhum. No caso da ginástica, a gente tinha falado do salto sobre a mesa, que um dos equipamentos que melhorou muito a coisa para ficar mais bonito é que a gente agora tem uma mola antes do salto e tem a mola na mesa. Uhum. A da mesa é fixa, mas a mola de antes tem um modelo com a mola mais dura e uma mola mais mole, e cada atleta escolhe com qual vai. Mas se todo mundo escolher a mesma, por exemplo... Também à vontade. Uhum. Né? A questão é que todo mundo vai usar a mesma mola e você não tem nada em si que vá atrapalhar aquilo. Tem coisas que não é possível, né? Por exemplo, no decatlo e no heptatlo,
tem prova de hipismo. Você vai dar o mesmo cavalo para todo mundo correr, o último que correr perde, né? Porque o cavalo tá morrendo. Foi exatamente o que eu tava pensando agora. Porque eu tava pensando... somente, desculpa. Não, eu pensei... eu tenho esse mau hábito. Bate na porta. Não, é quando tocaram nesse assunto, a primeira coisa que veio na minha cabeça foi, tipo, Fórmula 1. Porque, tipo, era antes. A Ferrari ganhava, a Red Bull ganhava, a McLaren ganha. E aí fiquei pensando... aí me veio o hipismo. Pensei, velho, então você vai dar o mesmo cavalo pra todo mundo correr? É, mas aí eu acho que tem que... O balanço que eu faria é... Tem um outro elemento biológico além do humano, que é... Tem um bicho ali que faz parte da competição. Tudo bem, o cara que domina o bicho, que é destro e tal... Não entendo muito de hipismo. Mas tem um elemento biológico que muda um pouco o cenário. Nos outros esportes, não. Ali, acho que não dá. O cavalo, ele pode ser muito similar... Sei lá, acho que entraria a questão do cavalo... Eu falei, não entendo nada, mas ter o mesmo equipamento... Se é que o cavalo usa alguma coisa no hipismo que faça a diferença... Do cavalo A e do cavalo B terem as mesmas coisas. E aí o resto é fator genético, assim como... Plasticidade fenotípica dentro exato, da espécie. Exato, Mas aí você pensa, por exemplo, no ciclismo. Como é que você faz para equilibrar isso? Porque se o cara correr com uma bicicleta muito diferente da que ele está acostumado... Você prejudica o sujeito. E digamos que a gente escolheu o modelo A. Só que o modelo A... O atleta A usa e o atleta B não. O atleta B está prejudicado e o outro não, porque ele está correndo com o que ele sempre usou. Então, você vai fazer o cara já treinar com aquele modelo sempre? Né? Como você determina que uma altura de banco é melhor? Sabe? Tem ajustes que tem que ser do atleta. Né? O caso do cavalo cai um pouco nisso também. Né? Tem coisa que a gente não tem como escapar. Uma hora ou outra vai ter diferença de desempenho e ele não tem como falar... Ó, vamos deixar tudo justo, tudo igual, até porque, digamos que a gente consiga uma competição. Nós quatro aqui vamos sair correndo 100 metros e chegar no final. E aí eu falo, putz, eu sou mais alto, então eu corro mais veloz. Eu tenho pessoas mais altas têm mais facilidade de desenvolver velocidade, né? Por conta de uma questão simplesmente de alavanca, né? Igual os ginastas são mais melhores, né? Que eles sejam baixinhos para girar em torno do eixo. Então, a gente precisa, de alguma maneira, me encolher. Né? A gente pega a tecnologia da formiga e me encolhe. Né? Todo mundo da mesma altura, ótimo. A gente vai lá e corre. Dá uma baita diferença ainda. Fala, o que deu essa diferença? Ah, porque o Daniel treina muito resistência. Né? O Rafael não treina, o Caramelo não treina. Né? Nós dois conseguimos chegar lá, então, na frente. Certo? Ah, então vamos fazer todo mundo treinar o aeróbio igual. Ah, mas ok, um veio de altitude, ele vai ter mais hemácia. Ah, então todo mundo faz doping de hemácia, menos ele. Todo mundo vai ficar igual. A gente vai um depois do outro tirando. Tipo a própria metáfora dos dragões de garagem lá, que uma coisa depois da outra a gente vai rebatendo que o dragão não existe, a gente fala, esse é o problema, então ele vai, equilibra. Pronto, equilibra outro, equilibra outro, equilibra outro. Quando chegar no final, o que determina o vencedor? Se a gente for tudo realmente igual, vai ser fator sorte. Vai ser um resultado aleatório que vai sair no final. E aí a gente volta para o caso do doping de falar, será que no final eu quero ver o atleta A melhor porque foi o doping? Ou não? Se for tudo muito justo, será que eu quero ver um resultado aleatório com o sujeito lá? Ou eu quero ver o cara que realmente foi melhor porque ele treinou, porque não sei o quê? Eu não sei o que a gente está buscando ver. Se a gente quiser ver o cara que treinou mais, a gente não pode considerar treinamento doping e tem que mandar todo mundo treinar e não tem que equilibrar porra nenhuma, vai todo mundo lá fazer o que der e quem ganhar é porque treinou mais. Né? E a gente tem que equilibrar só os fatores que fogem disso. Mas é outra coisa para se pensar, né? E agora? Como é que a gente faz mais esse equilíbrio? E vale a pena fazer esse equilíbrio? Ou é essa diferença que eu quero ver no final das contas, né? E isso entra no outro, né? Em pensar, putz, então eu quero entretenimento na Olimpíada, né? Ou eu quero ver o máximo olímpico, né? Do poder da humanidade, né? Ou eu quero ver uma marca de laboratório X ganhando sobre a outra, porque isso influencia na sociedade também. Depende do que a gente tem de valores em volta para construir aquilo ali e decidir. Não, que é doping, que não. Por isso que eu fico naquele negócio de dizer que doping é um fator artificialmente, blá, blá, blá. No final, o comitê fala, isso eu quero, isso eu não quero. E depende do vulgo dele. Nossa, então fica essa aí pra pensar, galera, viu? Caramba. É. Nossa, eu estraguei o final. Ficou todo mundo muito tenso. Nossa, não, eu tô cada vez mais ansioso. Acho que é bom, né? Quando acaba assim, quer dizer... Não, tô cada vez mais ansioso pra ouvir esse episódio de Dragões de Garagem agora. Sobre doping. Pra viajar um pouco nele. No que eu tinha lido, eu tinha percebido que eu era bem imbecil nessa questão de discussão do doping. Agora eu percebi que eu sou muito mais do que eu achei que eu era. Você queria ter uma discussão profunda, ó. Grande chance. Pois é. Só que aí fica muito complicado a gente falar, acho que agora eu sou a favor ou sou contra o doping. A gente agradece muito a sua presença e
Bom, agora é aquele momento que se alguém quiser deixar aqui uma dica, uma referência de alguma coisa, pode ser sobre o assunto, sobre qualquer coisa, para os ouvintes, esse é o espaço aberto. Correndo o risco de ser muito egocêntrico, eu aconselho alguns episódios do Dragões de Garagem, né? Principalmente aqueles que tratam, né, de Olimpíadas, que são os especiais de ginástica, que já saiu, o de resistência, que deve sair... Não, que já saiu hoje, já saiu hoje. No dia da gravação, ou ontem. E mais um, que é o de atletismo, certo? Que ainda não saiu aqui pra gente estar gravando, mas pra quem tá ouvindo, possivelmente, já tá lá no feed dos Dragões. Além disso, a gente também fez um episódio sobre doping, que foi uma coisa que a gente discutiu bastante aqui hoje. E lá tem mais minúcia, a gente comenta substância a substância, o que ela faz, e, né, um pouquinho mais na estrela do... Que é química, né? Ela participa com a gente, então... conversa mais sobre alguns efeitos interessantes. E se você quiser ouvir mais sobre educação física, achou interessante, como, né, aqui uma vez ou outra vocês falaram, nossa, que coisa que a gente nunca ouviu falar da vida, tem o episódio 51 do Dragões de Garagem, que foi o primeiro que eu participei lá com eles, também como convidado, que é o Ciência da Educação Física. E aí a gente fala justamente sobre o que eu esperava da escola, né, de Educação Física e Esporte quando eu entrei e tal coisa, como foi o desenvolvimento lá dentro. E espero que vocês ouçam o episódio e gostem tanto quanto eu gostei na hora que eu vim aqui. Porque eu vim para fazer educação física pensando que eu ia dar aula de Kung Fu. Eu tinha, né, uma ligação já marcial, falei, pois eu queria aprender mais fisiologia e tal coisa, porque isso vai me ajudar. E aí quando eu cheguei na faculdade, me apaixonei por outras áreas lá dentro, vi que a coisa era muito maior, muito mais interessante. Eu sinto até uma pena de ter descoberto tanta coisa, não porque eu descobri muito bom, né? Bom para mim, mas é uma pena porque até então eu não sabia, e até então ninguém sabe desse negócio se não for lá estudar muito a fundo e tal. Né? É o que falta, que a gente conversou de uma educação física na escola, né? Às vezes a gente tinha que ter uma perspectiva muito diferente. Você vai estudar física, você sabe mais ou menos, você vai encontrar. Biologia também, acho que vocês não se surpreenderam tanto assim. Eu descobri uma coisa totalmente nova quando eu entrei em educação física. E aí dou um pouquinho desse mundo lá no episódio 51 para quem quiser se aventurar. Legal. Eu queria sugerir o episódio 77 do Mamilos, que fala, vai tratar um pouquinho da questão do doping. Eles pegam, na verdade eles pegam um segundo tópico, trabalham a questão do doping. Eles falam um pouco de Olimpíada no geral, abordam um pouco a questão política da Olimpíada e tal. E aí depois eles passam para os trending topics lá e falam do doping. E depois eles elas falam da Rafaela Silva, que foi a primeira medalhista de ouro do Brasil nas Olimpíadas de 2016, que foi no judô. Bom, em clima olímpico, acho que o Mupoca fez dois episódios muito bons, que são o Boletim RJ, que é puramente comédia, mas que eu gosto muito do jeito que eles falam, toda a irreverência do assunto que eles tratam, e é bem legal, assim, acho que eles trazem um pouco do espírito olímpico, bem... Ah, como que foi ver a abertura, o que é sentir estar, sei lá, sediando uma Olimpíada, com aquele toque engraçado que eles têm, que eu acho muito bom. Bom, acho que vocês já deram ótimas dicas. Se eu puder dar uma dica, é aquele filme que a gente já citou, o Moneyball, o Homem que Mudou o Jogo. Fala coisas muito interessantes lá. Tem um documentário de um cara que eu sou fã, que é o do Usain Bolt, que é o cara mais rápido do mundo, acho que sem engano. É o homem vivo mais rápido do mundo, isso, em português. Tá no Netflix. E é legal pra trazer esse lado mais humano, ou pelo menos ver o dia a dia de um atleta. E, porque a gente só vê ele naqueles 9:58 segundos e acha que ele é aquilo, né? Ah, não sei. É o que eu falei, eu tenho muito desse romantismo pelo esporte, então eu acho legal ver o dia a dia, ou como é a preparação do atleta, e que ele passa por problemas, assim como nós passamos. E acho isso muito, muito interessante. Então, esse documentário do Usain Bolt é bem legal. Bom que você saiu um pouquinho dos podcasts. Eu ainda lembrei depois do TemaCast 46, que foi sobre Olimpíadas, falando muito mais de história, né? Uhum. Do que realmente de ciência, de preparação e tudo mais, né? Também vale bastante a pena o episódio. Tem um detalhezinho ou outro lá que depois eu mandei e-mail para eles, porque ficou meio confuso, e aí pareceu, por exemplo, que tinha salto sobre cavalo nas Olimpíadas antigas, né? O que não existia. Mas assim, porque a frase ficou ambígua e tal, vale a pena ver, se vocês quiserem ver, né, algumas correções, coisa e tal, o pessoal manda nos e-mails do episódio seguinte. Uhum. E falando de filmes, assim, eu aconselho também sobre Olimpíadas de Inverno,
né, já que existem mais Olimpíadas, o Jamaica abaixo de zero. Nossa, ótimo, foi divertido. Foi a melhor indicação que já tivemos nesse podcast. Um dos melhores filmes que eu já vi na minha vida, assim, de longe. Fui desafiado a vê-lo durante a gravação lá do Dragões também. Nossa, é muito bom, é muito bom. Eu nunca assisti, mas já ouvi falar algumas vezes só nos últimos dias. Assim, acho que é o melhor filme que eu já vi numa sessão da tarde. Porque ele é filme de sessão da tarde. Foi exatamente isso que me disseram. Ele é muito bom. E... ah, e assim como o Daniel falou, sugiro a quem tá ouvindo, não sei se a Olimpíada já vai ter acabado até lá, mas a Paralimpíadas, enfim, procurar um esporte e com certeza vai ter um esporte que você vai gostar, que você vai se sentir confortável de fazer, vai se sentir motivado a fazer. E é isso. Procure um esporte porque acho que é uma das coisas mais gostosas. É praticar um esporte assim e se sentir bem fazendo isso. Modalidade esportiva. Eu falei esportes? Não, você falou um esporte. Eu falei... como se fosse a modalidade. Procure o esporte. Ah, tá. Mesmo porque o esporte é um fenômeno, então você tem que procurar uma modalidade. Gente, é chato isso, sou eu, gente. Deixa pra lá. Tá certo. Não, cara, isso é... nós como cientistas gostamos dessas chatices técnicas. Quem foi que disse que a diferença de um especialista para o público leigo é só que ele sabe qual palavra escolher? Bom, já estamos melhorando então. Mas é isso, então. Fechou então, né? Galera, até a próxima e. Falou. Tchau, tchau, gente. Então, pessoal, durante essas duas semanas nós recebemos várias mensagens a respeito do nosso primeiro episódio, que chamava Por que divulgar a ciência, né? E a gente queria agradecer imensamente todas essas mensagens, sejam elas críticas, elogios, sugestões, enfim. Qualquer mensagem foi muito bem-vinda e ajudou bastante, porque fazer esse podcast tem sido um trabalho um pouco árduo, mas a recompensa que nós tivemos com as mensagens de vocês foi muito gostoso, assim. E apesar de todo o trabalho que temos envolvido aqui, receber um e-mail, um áudio ou qualquer mensagem, um sinal de fumaça, foi muito gratificante. É, muito obrigado. E vamos começar pela mensagem aqui do Masashi Inoue. Ele mandou pra gente no nosso post no Facebook e ele diz assim: saudações, cheguei aqui através da indicação do Luciano Queiroz e fico feliz em saber que surge mais um podcast de divulgação científica. O episódio ficou bem legal. Sobre o tema tratado no podcast, acho que o problema da população em geral não é a falta de interesse por ciência, mas sim não saber diferenciar ciência de pseudociência. Vi os canais de pseudociência do YouTube, que tem mais inscritos que canais de divulgação científica. Vida longa e próspera. Então, obrigado, Masashi, pela mensagem, né? E eu concordo com você. Eu não acho que haja falta de interesse das pessoas sobre ciência. O problema é o que elas acabam encontrando quando buscam por conteúdo científico. Elas acabam buscando por conteúdo científico, mas às vezes o que elas encontram não é ciência, apesar de estar anunciado como ciência. E isso acho que foi bastante discutido no episódio, né, Caramelo? É, acho que uma grande questão da pseudociência é que ela se transveste muito bem de ciência, né? E ela é muito mais atrativa à primeira vista, porque ela, né, fala coisas absurdas e fazem elas parecer, sei lá, verdade ou minimamente aceitáveis. E, enfim... a gente concorre um pouco desonestamente se a gente fala a verdade, mas a gente vai continuar falando a verdade. Né? A verdade não, mas um ponto de vista científico. A verdade. A verdade. A gente também recebeu uma mensagem do Carlos Xavier, que ele fala assim: boa noite. Caras, adorei a ideia do podcast. Atualmente estou cursando graduação em sistemas de informação, mas estou muito feliz com a minha escolha. Sempre gostei de biologia e estou no momento de transição, pensando em começar a graduação em ciências biológicas, ano que vem. E com certeza seu podcast vai me ajudar nisso. Meu maior medo é sair da minha área, a qual já estou inserido no mercado de trabalho, e começar algo totalmente do zero, pois meus conhecimentos em biologia são superficiais, apenas um pouco que vi no ensino médio. Minhas maiores dúvidas são sobre o mercado de trabalho, principalmente cidades pequenas, onde o incentivo à ciência é quase nulo. Acredito que seria interessante um podcast falando sobre o início da carreira de vocês, pretensões, etc. Sei que a ideia central do podcast não é essa, mas ajudaria muito quem está pensando em iniciar a estudar biologia. Bom, Carlos, a gente já tem uma ideia de lançar um episódio sobre como é a carreira do biólogo ou de cientistas como um todo, fazer como se fosse uma feira de profissões, assim, fazer episódios sobre diferentes carreiras científicas ou carreiras dentro da ciência, né? E aí, com certeza, falaremos um pouco sobre biologia, afinal, somos biólogos. E aí, espero que a gente consiga te ajudar, então, a sanar suas dúvidas. É uma responsabilidade um pouco grande,
assustei um pouco quando eu vi sua mensagem, pensando que a gente lançou esse podcast, o primeiro episódio, e a gente já recebeu uma mensagem igual a sua, assim. A gente ficou bem feliz, Carlos. Valeu. É, outra ideia que a gente teve também foi de chamar pessoas, amigas nossas, para falar sobre as iniciações científicas que elas fizeram. Então aqui a gente precisa fazer uma iniciação científica para se formar bacharel. Ou seja, a gente tem que fazer um projeto de pesquisa, em geral curto, de 6 meses, 1 ano, e apresentar para uma banca formada pelos nossos professores. Então eu acho que trazer pessoas que são próximas da gente para a gente conversar de frente assim, sobre o que foi o seu projeto de pesquisa é muito legal. É, e aí é uma coisa bem legal de mostrar como que é uma graduação em biologia, pelo menos aqui onde a gente faz, aqui na USP. E o que a gente pode encontrar por aí. E também a gente pode fazer outro episódio, mas o que é a vida do estudante de biologia, sei lá, interbios. E todas essas coisas que são tão maravilhosas ou mais que a graduação. Exatamente. Bom, a gente também recebeu mensagem no nosso Twitter. O Flávio Nunes Ramos, ou @fnramos75, disse: parabéns, ficou muito bom o episódio de vocês. A divulgação científica é um assunto polêmico e desafiador para nós cientistas. Bom, então valeu pelo tweet, Flávio. E se esse é um assunto polêmico, pode ter certeza que ficaremos muito felizes em discuti-lo por aqui. Principalmente o Marx. Principalmente o Marx. Então é isso aí. Então, obrigado a todo mundo que ouviu nosso primeiro episódio, curtiu e compartilhou nas redes sociais. Nós ficamos muito felizes com a recepção que nós tivemos. E isso dá ânimo para continuar trabalhando nesse podcast. A gente encontrou pessoas aqui nos corredores da universidade, e a gente conversou com elas e recebemos mensagens, como vocês já viram, no Facebook, no Twitter. E assim, eu pelo menos fiquei muito feliz com a recepção de vocês pelo nosso primeiro episódio, assim. Eu fiquei bem feliz mesmo, assim. É, e até surpreso. Eu não sabia que ia dar tanta repercussão, assim. Por mais que seja entre os nossos colegas e tal, que pode ter ficado duvidoso, mas que eles vão falar isso porque eles gostam da gente. Teve pessoas que a gente nunca ouviu falar que vieram mandar um salve, mandar um parabéns, e acho que estamos fazendo algo legal. É isso aí, recebemos mensagem até do Peru. É mesmo? É mesmo. Então... Por que não tá nessa leitura? Porque você não sabe falar em espanhol. É, não sei, não consegui traduzir no Google Tradutor. Mas foi uma mensagem mais desejando boa sorte e agradecendo pela iniciativa. Era Dani? Era. Ah, Dani. Então é isso, para todo mundo que mandou um parabéns ou então todo mundo que mandou aquela força, a gente agradece. E como vocês perceberam, nós estamos começando agora e com o tempo as coisas vão se ajeitando, especialmente na parte técnica. Então, se você provavelmente vai notar um problema de microfone aqui, um outro de edição ali, mas tudo vai se ajeitando. Esses primeiros episódios assim, vocês estão servindo como cobaias nossas. Então, tudo que vocês perceberem, alguma coisa no microfone, alguma coisa na edição, no site, no conteúdo, a gente falou alguma coisa que vocês não concordam, tudo, qualquer coisa que vocês tiverem em mente, vocês podem enviar pra gente. Se vocês tiverem ideia de temas, a gente recebeu durante essa semana sugestões de temas também que a gente pode abordar. Então, qualquer informação é muito importante pra nós. Mas aí, Caramelo, eu te pergunto, como que as pessoas podem nos encontrar? Ah, você pode enviar um e-mail então pra gente pra contato@alociencia.com.br e também você pode enviar uma mensagem ou um áudio pelo WhatsApp ou Telegram para o número que é 5511, né, aqui de São Paulo, 94887-0901. 94887-0901. Então aí, dependendo do seu áudio, ele pode aparecer aqui no nosso programa. A gente vai tentar mandar um pouco antes nas nossas redes sociais qual vai ser o tema que a gente vai lançar, para se você tiver alguma contribuição em áudio para mandar, conseguir mandar nessa semana, a gente conseguir encaixar na edição e publicar com a sua participação também. Então não esqueça depois de, após o sinal, dizer o seu nome e a cidade de onde está falando. Ah, então, como o Caramelo disse, você pode enviar áudio do episódio passado comentando o que achou e também do episódio que vai vir, o que você tem ideia ou o que você acha sobre o que nós vamos falar. E aí você vai para um lugarzinho, manda seu áudio para a gente e aí você pode enviar o seu áudio, como o Caramelo disse, pelo WhatsApp ou pelo Telegram. Bom, curta e compartilhe também esse episódio nas redes sociais. Você nos encontra no Facebook, facebook.com/alociencia. No Twitter, no twitter.com/alociencia. E no Instagram, no instagram.com/alociencia. Todas essas informações você também pode encontrar no nosso site, www.alociencia.com.br. Lá você poderá entrar em contato conosco, saber mais sobre quem somos, baixar e ouvir episódios antigos, ver nossas dicas, recomendações e mais tudo que você quiser saber sobre a nossa vida ou sobre o universo da ciência. Então anota aí, www.alociencia.com.br. Aí o resto você encontra lá. Assine nosso feed, encontre e avalie esse podcast no iTunes. Queria aproveitar para agradecer também mais uma vez o Rafael, do audiovisual aqui do IBUSP,
pela força que ele sempre nos dá para proporcionar um estúdio e fazer com que a gente consiga gravar esse podcast para vocês. E agradecer também o Lucas Andrade, ou mais conhecido como Tom, um parceiro nosso aí que tem feito essa vitrine maravilhosa que ilustra todo o episódio do nosso podcast. Então é isso aí, obrigado para eles. E é isso aí. Obrigado aí pela sua atenção e até daqui 2 semanas ou quando a gente tiver mais fichas. Câmbio e desliga.